Oi, vocês estão bem? A gente é campeão. A gente é campeão, caralho! Chupa, Palestra! Chupa, Lezinho! Vai, Palestra! Chupa, Marcos Vinícius! Solta a voz, infeliz! Você secar, inferno! Vai de homem, nossa, mano! Nossa, gente, boa noite! Mais um programa, Arnaldo Palestra Entrevista. Hoje, com nós que nós é campeão. Na ponta direita, fala o nome, inferno. Clayton. Volante. Derley. Tá magro, né, moleque? Fumando pedra. Caio. É, você já falou, não precisa 33 falar, anos, né? Com um aparelho na boca ainda, fala. 33, não. É. Acabei de fazer 26, então tô de boa. Esse moleque se apertar, solta, hein? Ô, senhor, hein? E o nosso galã? Isaac. Ai, que voz, nossa, mano. Nossa. Já imaginou vendendo a minha... Vendendo a minha estação de trem? Rapaziada, por motivo de força maior, hoje o nosso programa é sobre o Palmeiras, né? Nosso campeão. Que força, hein? A gente tá acostumado, né, Cleito? Opa. E aí, Darley? Todo ano, né? Se não todo ganhar, ano. Se não ganhasse esse... Tá ficando chato, não tá ficando? Ah, não fica chato, né? A gente já acorda sabendo o que vai acontecer, né? Tipo, pô, o Santista comemorando 1x0, velho. 1x0. Com dois jogos. Rapaz, quando o Santos ganhou... Soltou uma bombinha na minha casa. Tem três santistas na minha rua, né? A dona Quitéria, ela tem AVC. Ela não anda, né? O seu Juarez está internado no Emílio Ribas, né? E tem um menininho, que tem 7 anos. O pai colocando a camisa do Santos. Esse moleque só chora. Achei que o pai batia no moleque, né? Por causa da camiseta, né? E aí, Caio? Gritou muito? Não, porque... Tinha gente perto de casa lá e tá passando onde? Mal. Eu moro lá, Maria Maia? Lá na Granja Viana, eu moro. Você mora na Granja Viana? Granja Viana. Ah, os caras aqui de Carapicuíba vão na empresa é o seguinte, fazer entrevista. Você mora onde, jovem? Eu moro entre a família Granja Viana, onde? Carapicuíba, né? Chique, né? Do lado. E aí, ô Isaac, comemorou onde? Assistiu onde? Com a namorada? Não, assisti em casa mesmo. Com a família? É, com o Tiagão, né? Meu irmão. Ah, o Tiago é seu irmão? Meu irmão, Gustavo, meu primo e... Pra dar sorte é assim, eu sou supersticioso, tem que ser do jeito certo, né? Puta, cara, tem cara que... Teu amigo meu, o Igor, ele assiste sozinho, cara. Ele não quer ninguém perto dele, mano. Libertadores eu só vejo sozinho. Sozinho? E você, Cleiton? Sozinho de fone. Eu, geralmente, Libertadores, a gente sempre combina de ir lá na casa do Ribeiro, falar nisso, um salve, Ribeiro. Cadê o Ribeiro, Ribeiro? Ei, Ribeiro! Ô, oh, tá, cadê o nosso programador? Senhor, tá bom? Você já pediu a pizza já, mano? Duas pizzas e um refrigerante? Tem dois aqui que não comem, não vai comer, mano, não vai comer, hein? Tem cara que assiste sozinho, né? Eu, dependendo do jogo, eu às vezes eu costumo assistir sozinho também. Eu, na Libertadores de 2021, que a gente chegou na semifinal contra o Galo, assistiu só eu. Minha mãe tava em casa lá dormindo lá e. Ela é corintiana? Na minha mãe é, né? Mas era só pra pensar meu pai. Ah, ela é a parte ruim da família, isso. Né? Seu irmão, o Tom é o quê? O Tom é palmeirense, o Everton palmeirense e temos uma ovelha rosa em casa que é o Dena. Ah, manda embora de casa, né? E Danley, você assiste com quem? Sozinho? Cara, depende do jogo. Ou vou no estádio, ou, meu, eu vejo em casa sozinho de fone, tranquilaço. Com a mesma roupa, o mesmo short, a mesma camiseta, só tiro pra lavar só, pra dar sorte. Cara, dessa vez agora eu fiquei meio com medo, cara, não vou mentir pra vocês não. Com o São Paulo eu não fiquei com medo, com a Água Santa não. Aí eu fiquei, tipo assim, falei mesmo, será, mano, que vai dar alguma zica, né? Ah, meu, eu não achei. Eu acho que contra o São Paulo foi o mais difícil. Foi difícil, cara? Principalmente porque foi 3x1 no começo. Mas aí... Aquele golzinho no final deu esperança, né, mano? Então, esse gol que deu esperança. E assim, a torcida do Palmeiras não é soberba. A torcida do São Paulo é. Não é pouca. E ali eles já achavam que já eram campeões. E logo com 2 minutos o Rafael começa a fazer cera, aí acabou. Ali já começou a dar certeza que... Porque onde começaram com cera também, né? Eu falei, mano, esses caras vão quebrar a cara, mano. O Santos começou com cera. Mas a cera deles não foi tanta, não. Não, né? Não, mas não. É normal, assim. Futebol brasileiro é assim mesmo. Eu acho que é o que mata o futebol brasileiro, principalmente, é mal visto lá fora por conta disso. Muita cera, né, mano? O Jandrey, nesse jogo aí do São Paulo mesmo, com 48 segundos, tava deixando bola no chão, enrolado. Mas é o futebol sul-americano, né, que é assim. Ô, Isaac, é mais legal, claro, no estádio da hora, né, mano? A puta do adrenalina, mas e melhor estádio em casa? Assim, ó, ontem estádio, com certeza. Mas eu fui pra saída do ônibus lá do CT ontem. E falo pra você, dá vontade de ficar lá.
Mas eu tinha na minha cabeça que ia ser de casa pra dar sorte, pra dar certo. E foi energia surreal, né, mano? É que assim, de todos os jogos, pra ser sincero, acho que o de ontem é o que eu achei que seria mais complicado mesmo. Também, e foi. É, então foi, mano. Não foi tão fácil, não. Não, foi jogo difícil, pô. O Santos, tipo assim, se tivesse com esse time... Ele era o franco atirador, né, mano? Né? Era jogo de uma bola pra eles. Eles tiveram a chance. É que o Everton defendeu. Eu tava com medo dos pênaltis, cara. Se vai pro pênalti... Confesso já... Ah, não, que pênalti não. Vai pros pênaltis, já era. Já tinha falado, não vou nem ligar a TV. Nem assiste, velho. O pessoal fala que o Abel tem impacto. Eu acho que a única coisa que não funciona é nos pênaltis, viu, mano? Porque vai pros pênaltis... Embora ele tenha ganho essas 10 taças aí, se a gente for olhar aqui o... 13 decisão e 10 taças, certo? Isso. E foi olhar as decisões que a gente perdeu por conta de pênalti. Disputou. Poderia ter sido muito mais. 8 e perdeu 7. Quando eu vejo o nome, meu coração infarta, cara. Não, não... Ainda bem que ontem ele jogou de... Ele entrou no lugar do Gomes, mas já tá próximo. Eu queria aquele cara de volante, cara, no meio. Porque se ele erra, tem alguém atrás. Porque se ele erra atrás, ele sempre fode só com nós. Só tem o Everton, né? É, e o gol, né? Sempre fode com nós, né, mano? Sempre. Sempre, cara, né? Deixa eu ver quem tá acompanhando nós aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Ô Elias, um abraço, meu querido. Tá atrasado o caramba, mas quem tá no horário, rapaz. Você que tá adiantado. Malves, tá atrasado. Quem é Malves? Um Malves. Quem é o Malves? Malves. Hã? Malves, eu acho. Malves. Conheço não. Pera aí. Pera. Será que. Não. Quem é Malves? Quem é? Você não sabe quem é, não. João Paulo Pires, sua pinga aí. João Lucas, Darley, tá usando brinco de pressão. Aí, ó. Aí, vai dormir, meu. Vai dormir, pelo amor de Deus. Estão falando aqui, São Paulo, ele não tem o que assistir hoje. Mentira, não vai pro estádio. Quem é que tá falando isso aí? João Paulo. João Pires. É, Darley, fala aí sobre seu post no Reels do Abel lá, mano. Pra ele sair e tal. Você é crítico do Abel? Eu sou o maior corneta do Abel. Mas por quê, mano? Não, é corneta em relação ao Palmeiras, ele. É, ele é o chato do assim, grupo, né, é, não, ele é o da turma do amendoim. Mano, foda-se, mas assim, o Abel, o problema do Abel... Peraí, tem criança assistindo. Caralho, porra. Não, não, tira as crianças da sala, foda-se. Tem família assistindo, caralho. Mas, meu... Tem um problema de família, é arrombado. Mano, o futebol, velho, você não assiste o campeonato europeu, os caras não estão inventando formação. Porra, mano, 3 zagueiro... 2 ala, vai pra puta que pariu, Abel. Puta que pariu, vai pra puta que pariu. Mas aí, Abel, meu pastor, só um comentário. Nada me faltará. Só um comentário. Você sabe por que ele não tá no nosso grupo lá, né? Porque eu sou pé frio no grupo. Porque depois que ele saiu, foi só... Palmeiras começou a ser campeão de novo. É mesmo, cara? Palmeiras e... Não, mas eu saí por vontade própria. Não ia deixar você voltar também. Na verdade, nós queríamos te tirar, tá ligado? Nós queríamos tirar. Aí fica meio sem graça, né? E você na nova fase. Só fala merda, só. Mano. Porque no River Plate eu quase infartei, mano. Palmeiras e River, mano. Cara, e aí tem uma história até curiosa sobre esse dia aí. Porque, mano, de verdade, eu sempre comentei com o Ribeiro. Eu sempre tenho uma ligação muito forte com Palmeiras, desde criança. Você é palmeirense? É, muita coisa assim, tipo... E esse dia o Ribeiro perguntou pra mim, Cleito, quando você acha que vai ser o jogo hoje? Eu sentei no sofá lá da casa dele assim, mano, os braços arrepiou tudo. E eu falei, mano, vai ser 3-0, um gol do Rony... Um gol do Luiz Adriano. E o último eu tinha falado que ia ser do Gomes de cabeça. Só que quem fez foi o Vinha. Caramba, hein, mano. Eu lembro que era na casa do Ribeiro, assistiu o jogo. Tinha um vizinho porco dele que mijou. Foi na final. Foi na final contra o Santos. Desgranhento do cara, mijando fora da bacia. Foi lá no banheiro. Vizinho porco, nojento do caramba. Falei, manda esse cara embora aqui. Arnold, ele tem problema. Você que tem problema, mano. Ô, o cara mijando fora da bacia, pai. E secando nós, hein, mano? Secando nós. E não era palmeirense cornetando. Não, ele era palmeirense cornetando. Era palmeirense? Era tipo com isso aqui, ó. Não. Meu. Não, mas o Darley, vamos ser justos com o Darley. Ele corneta, mas ele também não foi igual o que vocês falam desse cara aí, não, viu? O cara sujou o banheiro do cara lá, mano. Não, o Darley é limpinho, pelo menos. Isso dá como pra... você sabe? Não, mano, quer dizer sem graça agora, rapaz. Que é palmeira, caralho. Desculpa aí, meu. Desculpa. Tá me tirando de trica, caralho. Do CT lá, ó. Pô, Zé, você que mandou trazer o cara, mano. Não, mas é tipo assim, ó. Vai falar, né, o Abel. Mano? Quem? O Elias tá perguntando quem? O Caio, mano. É que ele faz. Fala o que você fala de Caio. É que eu jogo Free Fire. Free Fire não, Call of Duty. Pô, Free Fire. Call of Duty, Free Fire não dá. É Call of Duty. É o jogo de celular que aí eu fico jogando. E aí é o meu nick. Red Henry. E aí ficou isso. Aí eu coloquei lá no celular e ficou. Entendeu, Elias? O Elias tá perguntando: algum andrógeno aqui? Só você. Que bosta, que né? Dança. Thiago Castro, avante palestra. Ei, Reginaldo Thiagão. Silva. Vai, Palmeiras. Reginaldo? É meu primo. Reginaldo? É. Abraço, Reginaldo. Tamo junto, hein? Paga uma pizza pra nós. Gustavo Silva, vai, Palmeiras. Leandro Cabral, esse menino são fera. Nem quem é Leandro Cabral? É o marido da tia Andréa, lá do EAC.
Puto Leandro, mano. Leandro, um abraço aí. Tamo junto, hein? Irmão do Marcelo. Carme Scubi, lá de Cotia. Eu aqui, boa noite. Beijo, linda. Saudade, hein? Tamo junto, hein? Renan Douglas, Darnley. Quem, Renan? Meu cunhado. É a família, né? É a família, tá em casa. Tá Kaique sabe, né? França. Pênalti que não existiu entre... Comece o chororô aí, Kaique. Pela, sei lá, que é o Kaique. É, já chegou chorando, Kaique. Inferno, Kaique. Isso aqui é um pouquinho de... É flamenguinho. Tá primeiro, boa noite, aí, Kaique. Kaique. Fala, minha costura, rapaz. Aqui é programa de família. É flamenguista ainda, é cheirinho, pô. É, é cheirinho. É do Rio Grande do Norte isso daí, ó. É do Rio Grande do Norte? Terceirizado, então. Falar mundial é pecado? Olha, Elias, nossa, quem... Ah, alguém responde Elias aí, mano. Por favor. Elias, a única coisa mundial que você conhece é a Anitta. E ainda assim, nem eu diria. Aê! Valeu, quem sabe, sabe. Pode piada ver, interna. Ô, pede a pizza aí, ô, inferno. Essa foi boa. Esse aqui é de família, problema de família, tá? Ah, pra merda aqui. Último aqui pra nós continuar. Elisângela Moraes. Palmeiras, uhul! Quem é Elisângela? Minha prima também. Elisângela, um abraço. Deus abençoe, hein? Bola rolando. Uma Alves falou aí que é o gol do que saiu do lance do pênalti do Endo, que a bola tava rolando. Bom, eu tá acho bom. Que se o pessoal Dane-se. Olhar faz o direito, dossiê aí, manda pra tiraram um campeonato nosso, numa época que não tinha VAR. Colocaram o VAR em 2018 mesmo. Eu Vocês quero um que delegado se dane, descer pra avisar pro juiz que não tinha sido pênalti no Dudu, pô. Tá te incomodando? Ah, eu queria que fosse de mão, aos 49 roubado, mano. Isso, sem VAR. Exatamente, podia ser o Bernardinho fazendo lá com uma rapidez. Igual eu falei pra minha ex-mulher, volta, fé da puta, que eu pago os vídeos, mano. Roubado pra caralho, todo jogo Palmeiras é roubado. Palmeiras e São Paulo. Palmeiras Copa, e São Paulo. Copa do Brasil. Aquele jogo da Copa do Brasil foi bobo. Gol impedido, filho. Eu entrei no restaurante com a faca pra pegar o Neto, rapaz. Gol impedido, vai desligado. Vai desligado. O pênalti no primeiro jogo, irmão? Na final do Paulista deram um pênalti no Marcos Rocha. Darnley amendoim, se liga, Malves. Só amendoim mesmo, filho. Ninguém paga meu ingresso, essa porra. Quem brigou melhor com o França? O Ribeiro hoje ou o Darnley no passado? Que dúvida cruel, hein? Não entendi. É, isso daí é... Ô Ribeiro, chega que dá tempo, hein? Daqui a pouco chega a pizza. Então, rapaziada, é o seguinte, mano. Quando o Abel não seria a primeira opção na contratação do Palmeiras. Puta, foi puta de um acerto, coisa... Eu acho que foi coisa de destino, mano. Porque ele não era a primeira... Na verdade, ele não era nem a segunda. Eu não acredito que o Anderson Barros olhou pro Abel e falou assim... Mano, esse é o cara, Palmeiras, certeza. Não, esse é o mais barato. Cara, eu tenho 55. É o mais barato. Eu tenho 55 anos. Eu peguei uma fase do Palmeiras que o Palmeiras não ganhava nem em treino. Nossa, eu nem meu filho pequeno, falei, ó, caramba, você vai ser palmeirense. Nem me lembro. Sabe o que meu filho falou? Ô pai, Palmeiras só perde, posso mudar de time? Então você mora com a tua mãe, mano. Castiga morar com a mãe. Aí tá tem certo, outro moleque, né? Certo. Hoje, aí ele desenhou a Libertadores aqui, ó, do Palmeiras. Entrou num trainer, né? Falei, meu, você fez a tatuagem do Palmeiras aqui, mas ao invés de fazer um coque, essa outra tatuagem, né? Fez bem aqui, entrou num trem, tinha 15 corintianos. Falou, pai, esse time é uma saia do corpo. Falei, vai, otário. Encontrei, ele deu um passo pra trás. Falei, hoje, fanático. O Gustavo também, né? Eu, às vezes, eu tô cansado, tenho que ir, acordo 4 horas da manhã. Depois eu vejo o Gustavo. Mas o moleque é fanático, né? E tá vindo a molecada agora, cara, que a molecada é campeã. Que não viu o Palmeiras ser campeão. Ah, você é louco. E queria ser. A gente vê no estádio, né? Você vê nos jogos do Palmeiras. É, nunca fui no Aliança, cara. Tem que ir lá, cara. Aí eu vejo pela televisão uma torcida jovem, cara. Que o Palmeiras tinha uma torcida velha, cara. Uma torcida chata. O Mustafa, aquele cara. De La Mônica, nem me fale. Gente, só atrasou o Palmeiras. Aí veio o Paulo Nobre, né? E com o advento agora da presidente. Cara, que nem os caras falaram, pô, a maior contratação do Palmeiras hoje, na minha opinião, é não mandar os caras embora, não vender os caras. Porque a gente tem um ponto, tem bom. Estrutura. Infelizmente, as saídas são inevitáveis, né? Então, o que acontece? Aí, Caio, o que eu tô vendo? Hoje vê a torcida jovem do Palmeiras, a molecada, né, meu? Eu acho que a torcida do Palmeiras tá começando a ficar Nutella e tá esquecendo da época que a gente vivia de... Tira o Caio aqui, desliga o microfone não, do Caio eu aqui. Sou realista. Por favor, pausa muito... Pelo amor de
Deus. Não, tem muito êxito. Mas apanhou pra caramba. Não, sim, mas a gente precisa também entender de que as coisas não vão ser assim pra sempre. Mas a gente quer que continue. Não. E precisa ter os pés no chão. Eu acho que vai um bom tempo. Você pode estar me cortando também, né? Porque eu falo, ah, mas sacrifício isso aí, ó. Tem 7 empresas querendo entrar. A CIMED é uma delas. A CIMED, cara, o cara é fanático. Bilionário. O cara é fanático pelo Palmeiras. Ninguém vai patrocinar time morto. Mas não precisa entrar nem nesse mérito. O Palmeiras por si só, só o Avante já paga o que a Leila paga. Sério? Só o Avante. É porque no país o nosso sócio torcedor é o que tem mais adesão. Eu vi é lá, o maior Isaac. Número. Verdade, é né? É o mais caro também. Ingresso é o mais ingresso, caro. Tudo. Então, o Palmeiras por si só já... A receita daquele FIS é baixa, né? É baixa, né? Das outras. Mas vocês acreditam que, tipo assim, quem não for sócio torcedor hoje, não entra mais? Cara, entra, difícil, mas é difícil. Eu não sou sócio torcedor. E consigo ir nos jogos. Consegue. Mas tem que ficar penando lá. Você tem que ficar lá atualizando o site. Os cambistas morreram? Ah, eu nunca continuo cambista, sincero. Dificultou mais, né, mano? Dificultou. Agora, principalmente com essa parte do reconhecimento facial, que é uma coisa que ajudou bastante. Inclusive, até a questão de segurança pública. É mesmo. Teve uns caras presos, né, cara? Eu acho que cerca de 21 ou 25 detenções. Cara que deve pensão. Do reconhecimento facial. 60? Então, até onde eu tinha visto era só pouco, mas... É, tem estádio que não vai poder colocar, não. Senão vai perder a torcida toda. O galinhódromo. No final. E lá em Barueri, vocês foram? Já foram? É ruim? Barueri, eu assisti, cara. Barueri, eu só fui assistir... É perto pra gente ir. O campeonato. Não, ainda assim é ruim de chegar. É ruim, eu acho ruim. Fora de mão, né, mano? Não, é a região ali pra estacionar uma porcaria, velho. Eu fui lá uma vez com um colega meu, Danei. A mulher falou o seguinte. O cara falou, não, eu pago na volta. A mulher deu na casa. Se você pagar na volta, eu furo seus pneus. Eu olhei pra mulher e falei, vou pra cima dessa mulher, mas eu tinha uma certa idade, né? Gente, o cara era mentira, tá, gente? Eu só pensei, tá? Vamos ver aqui as vítimas aqui, ó. Na choradeira era. Elias, Palmeiras vai ficar como sem o Endrick? Vai fazer falta? Vai continuar muita, a mesma coisa. Mas vai eu acho falta? Que o Estevão, agora que é o menino que tá chegando, ele não é pra jogar como centroavante. Mas é um jovem muito promissor, muito habilidoso, canhotinho também. O Endrick, ele é centroavante, né? No Palmeiras tá fazendo uma função de ponta, mas a gente tá esquecendo. Tem um Dudu voltando de lesão. Estevão eu é acho bom. Que o Rony ainda vai jogar bem, cara. O Flaco tá em boa fase. Ah, eu acho que o Luiz Guilherme também tá vindo com isso, tudo. Exatamente. Luiz Guilherme. Os dois, falta mais oportunidade pra lado, ele, mas os caras comentaram, assim, que o Abel tem medo de colocar molecada. Eu vi numa entrevista, ele falou assim, eu fui jogador, ele falando, eu não posso colocar a responsabilidade de uma partida de 3 pontos numa classificação num menino de 16, 17 anos. Porque se der errado, aconteceu com o Corinthians quando veio o Lulinha, que era atirar as categorias de base, e na fase que o Corinthians não ganhava de ninguém. Esse cara queria que o moleque fosse de salvação. Poderia ter isso acontecido com o Palmeiras também. Eu acho que nessa parte ele foi inteligente. Aqueles caras falaram, mas se o Abel colocasse um Endrick na Libertadores, aí fica ou tivesse levado ele pro Mundial. Sim. Não, com essa afirmação, eu concordo. Eu acho que se tivesse colocado ele no começo do jogo, a coisa poderia ter sido diferente. Mas eu também concordo com o que ele faz. Mas, Caio, porque colocar muita responsabilidade em cima de quem não tem que ter... Mas a gente fica no campo da exposição. Não, sim, exatamente. Você entendeu, Isaac? Que é tipo assim, depois que a Inês está morta, já era. A gente tem que ter um culpado. Que nem pelo menos é foda nessa parte. O Everton cata pra caramba, né? Eu falo que ele tem a dificuldade dele. Catou muito os dois jogos. Catou muito, mas na parte pênalti ele quer adivinhar. Sabe? Mas é um cara que ainda assim pega pênalti. Sim, mas... Beleza, não pega... O aproveitamento dele é muito bom. Mas o aproveitamento dele é muito bom. Deveria, mas o aproveitamento dele é bom. E eu acho que... Não digo culpa, mas a infelicidade que a gente tem nos pênaltis é mais os batedores do que o goleiro. Porque contra o Boca mesmo, né, mano? Contra o Boca Juniors mesmo, nós saímos na frente. Se analisar algumas decisões, tem um vídeo que passa esse detalhamento assim, que o Everton, ele pega o pênalti decisivo pro Palmeiras só fazer o pênalti seguinte e o cara vai errar. E vice-versa. Quem é o cara mais longe de bater pênalti pro Palmeiras? Dudu. Dudu nem vai. Dudu. Dudu nem bate mais pênalti. Mano, em 2015 ele pegou acho que uns dois pra bater. O ano que vem é 10 anos de Dudu, não é? Ou esse ano? Ano que vem. 10 anos, cara, de Dudu, mano. 10 anos do chapéu. Ah, os caras falam assim, o que o Dudu ganha, meu. Negócio de dinheiro é o seguinte, cara. Uma vez o Ronaldo Fernando falou o seguinte. Vocês acham que eu ganho muito? Você tem que ver quantos patrocinadores ganham por causa de mim. Exatamente. É. O próprio Abel. Cara. Quem era a Crefisa antes desse do Palmeiras? Desse jeito, né? O faturamento da Crefisa depois que ela foi pro Palmeiras subiu em cerca de 300%. Eu quero que ele ganhe 10 milhões, mano. Trazendo um título, eu quero que se dê um dinheiro no Abel. O Abel trouxe só de premiação
mais de meio bilhão. Foi, não, 617 milhões, se não me engano. 16. É, é grana, né? Tá vendo isso hoje. Deixa eu pergunta dos bruxos aqui, ó. O cara alto se paga. Maranhão, João Paulo Pires, qual ídolo de vocês e por que o Klaus? É, porque eu saiba, o Klaus é corintiano, né? Gabriel, sem o Klaus, eu não consigo. Ah, um abraço, Gabriel. Gabriel, tem família? Vai jantar, vai. Tem que chorar um pouquinho, não, ninguém, esses caras. João Paulo Pires, melhor comentário não, até agora. Foi o Caio. Do Klaus. Vamos falar daquele paulista lá que o Klaus assaltou o Palmeiras, lá expulsou o Dudu. Ninguém fala desse paulista aí, né? Não, 2018 mesmo que os caras ganhou de fora aí, ó. Não, não dá nem pra explicar, porque o pessoal só sabe ver quando ocorre, mas nesse jogo, de verdade, não teve erro a favor do aqui Palmeiras. Aqui em São Paulo, Cleiton, eu acompanho muito, por causa do meu olhar flexível, os programas, né? O Palmeiras cria uma organização tão grande, mas tão grande, que tipo assim, pô, mano, ele mexe em poucas peças até na hora de contratar. É tipo aquele papo, né? Você tá, vai na loja, vou comprar um negócio, mas será que eu preciso? Ficou interessante no Palmeiras, porque é o seguinte, os caras, que nem o Santos, se eu tivesse contratado, esse cara contratou hoje. Um ano passado não tinha caído, cara. Exatamente. Porque o cara, eu falo, diretor, presidente tinha que ser preso. Porque os caras gastam o dinheiro dos outros, cara. O time tem que ser... provavelmente a maioria vai partir pra... time empresa, né? Porque o que acontece? O cara é dono de Santos. Porque os caras mexem com o dinheiro dos outros, Isaac. E com o sonho dos outros. E torcedor, cara. Tipo, pô, quando o time cai, eu lembro quando o Palmeiras caiu... Cara, você fica num... é um marasmo, um buraco. Você não vê saída. E aqui em São Paulo, eu acho que o Palmeiras, por um bom tempo, Cleito e Caio, vai nadar de braçada. Sabe por quê? Os caras investem, mas investem mal pra caramba. Contrata cara que jogou bem. Raros são os caras que jogaram, tipo, 6, 7 anos atrás e voltam. O cara não volta aquele cara que foi. É ilusão nossa achar que o Palmeiras... O Palmeiras tem um scout muito bom, né? Bom. Também. Os grandes caras que a gente tem no elenco hoje, por exemplo, o Everton, Gomes. O Gomes, o cara foi achado lá no Milan, não tava nem jogando. Tava lesionado. Na reserva da reserva. Murilo é o maior exemplo. Jogou no Cruzeiro, não sabia nem que ele existia. Tinha até proposta do Flamengo, ele falou assim, não, vou jogar no Palmeiras. Eu vi a resposta dele quando ele falou no Palmeiras. O Vinha, Piquerez. E são jogadores ali que qualquer um pode usar a braçadeira de capitão. Cleiton, quando o Vinha saiu... 11 dos capitães. Falei, fudeu. Eu também pensei. Aí veio o Piquerez. Não sentimos falta. O Piquerez é melhor que o Vinha. Quando o Vinha saiu, o Abel ainda botou o Scarpa na lateral. O Scarpa jogou bem, né? Sim, sim. O Scarpa jogou bem ainda na lateral. Os caras falaram, meu... E esse menino novo, lateral esquerdo do Palmeiras? Vanderlan? Vanderlan, né? Vanderlan também. Que moleque bom, né, mano? Ele é bom. Já é tripaulista já, hein? Tripaulista e novo, né? E bi-brasileiro. E a questão do Scarpa é o seguinte, né? Você vê, mano. Cara, ídolo no Palmeiras, durante quase 5 anos, não jogava nada no Palmeiras. Vou falar que é verdade. Ele veio jogar no último ano. A proposta que o Palmeiras fez pra ele, cara, pra ganhar bem mais, queria ganhar lá fora, ele não aceitou porque ele queria jogar em outra liga, né? Uhum. Aí agora veio pro Galo. Pro Galo. Por isso que eu falo, cara, o time tá acima de qualquer jogador, cara. Sempre. Você quer ter mania de endeusar o cara? A gente de gosta. Qualquer treinador também. Sabe? Né? Mas o Abel aqui não. Ressalvas. Eu entendo. Mas nesse caso, tipo assim, mano, não só no Palmeiras, mas no mundo inteiro. Tá diferenciado o que tá acontecendo com o Palmeiras agora. Um cara que vem, disputou. Acho que é 14 finais, querido. O Palmeiras perdeu 4, não foi? Sim, foi a. Igão 10. A Recopa pro Defensa e Justiça, a Supercopa pro Flamengo. Mundial? Teve o Mundial e o Paulista pro São Paulo. É. Foram essas finais. Então o que acontece? E a Supercopa agora, né? Campeão e vice. E chegando, né? E, cara, quando eu falo que eu tenho 55 anos, eu nunca vi essa passagem do Palmeiras. Por técnico, o time. Sabe, eu falei, pô, meu, Palmeiras, se não tomar cuidado, o Palmeiras ia virar uma Portuguesa, um Vasco da vida, cara. Tá louco. Se não sabe? É o Paulo Nobre ali. Se não é o Paulo Nobre, né? E depois o Gagliotti. Ele foi campeão também, cara. Ele tem os méritos dele também. Ah, não, com certeza. Acho que manter o trabalho isso, é difícil. Manter, porque você tem a régua alta. É véio. Quem vem atrás, né, mano? Tipo assim, a expectativa é, meu, pô, não caiu. Beleza, o Paulo Nobre foi lá, ganhou o título e tal. Mas o Gagliotti manter, meu, e trazer uma Libertadores ainda. Eu acho que o que é mais difícil, assim, igual o Abel fala, é manter o sarrafo lá em cima.
Sim. Tipo, você ganhar e continuar motivando e as pessoas pra continuar, né, ganhando. Porque você pega o time, o Flamengo, tem 11 caras bons, aí tem 10 na reserva, bom pra caramba. O cara, só que tá na reserva, fala, pô, eu sou melhor que aquele cara. Cria vaidade. E o Abel não deixa. Eu lembro quando o Abel mandou essa molecada embora, cara. A gente não entendeu por quê. Nossa. Não, foi, mas aí... Não deu pra... Ficou chateado? Patrick de Paula, Gabriel Verron... A molecada, o Renan, né? O Renan, ele tinha muito, ele tinha muito futuro. Sim, o Renan, ele era um ótimo zagueiro. O Verón foi melhor do mundo sub-20, não é? O Wesley, então, que hoje tá no Cruzeiro lá. O Wesley, não, tá no, né, Inter já, né? Foi pro Cruzeiro, já tá no Inter. Tá no Inter, né? Mas eu lembro quando o Patrick de Paula, quem é o outro? O Gabriel Menino, compraram dois carros igual. O Abel falou um monte pros dois. Na época, acho que o menino época, também tá vendo nesse embalo. Era um carro de 200 mil. Se o menino não se, né, recupera ali. É, o menino e o Patrick de Paula ficou fora dos inscritos no Mundial, né? E é aí mesmo, fizeram, né, biquinho, lembra aí, que teve aquela e a gente postagem, como torcedor, ficou bravo por causa do Patrick de Paula, né? É, eu no momento Paulo, eu não, né, entendi não, pra ser sincero, eu fiquei bravo. Você quer isso aí? A gente não vive o clube dia a dia, cara. É igual o treino. Ah, não tem como tá saber. Jogando? Não tem como saber. A gente pensa com o coração. Mas a equipe do... Ele tem um scout dele, tem uma equipe toda pra pensar isso aí, né, mano? Pô, tem, mas pô, não é possível que Luiz Guilherme seja pior que Breno Lopes, mano. Num jogo... Não, isso daí é, não, meu, tem como... E esse moleque novo aí, não, cara? Que é porque é medalhão. O Lázaro. Mano, eu não entendi o Lázaro. O Estevão entra numa final de Paulista e não entra num jogo de Libertadores com time reserva. O moleque nem jogou. Pô, bota o moleque de titular, então. Pô, já tá no banco, nem usou ele, beleza. Ganhamos e tal. Mas, mano, o Estevão entrou no final do jogo contra o Santos. Na outra semana, no primeiro jogo. Na Libertadores, você espera o que, pô, o moleque vai ser titular. Eu entendo o seu pensamento, jogar, mas tem uma frase que resume bastante isso. Ele sempre tem um plano. O cara entrou com o Breno Lopes. Por incrível que pareça, ele sempre tem um plano. Isso dá um corte comercial aqui, ó. Breno Lopes, Rony. Se pá, se mano, Michael Souza. Carne, beijos. Alex Fernandes. Parabéns pela vitória, só não ganhando no São Paulo. Nossa, tá bom. Eu lembro do 5x0. É, quem é Alex Fernandes? É o irmão, é o cunhado do Leandro, irmão da tia Andrela, do IAC também. É ele. Manda ele pagar uma pizza pra nós, né? Ô Alex, manda uma pizza pra nós, meu aqui, de Deus, por favor. Ô Matheus, cadê o produtor? Cadê a pizza? Você já pediu? Meu, você ganha só pra fazer isso, cara. Faz mal pra caramba, cara. Ó... Olha aqui, no ar, hein? Você está demitido, tá? Hoje não, tá? Espera acabar o programa, que não. Por favor. Lasca nós. Vamos ver aqui agora o nosso. Facebook, Facebook aí. Vem aqui, tá mandando aí. Ademir Maciel. O japonês, joga muito, hein, mano? Mano, vai Corinthians. Ah, manda, vai pro fundo inferno. Do poço. Não, quem joga mais? Nada, joga nada. Dá Correia. Quem é Dada Correia? Sua mãe, rapaz! Cadê a janta? Vou trazer a janta aqui. Quem mais? Vai falando. Ah, lógico, hoje tá. Sempre, né? Hoje é elite, mano. Que mais? Só os dois? Só. Tô cansado. Ah, então cancela o Facebook aí. Que tá ah, não pagaram, pô. Queliane Fernandes, oi, boa noite. Avante, Palmeiras. Quem é Queliane? É. Minha prima também. Esposa do meu primo. Palmeiras também? Palmeirense também. Ai, família, mano, essa aí, ó. Limpeza, essa aí antes a de... A família inteira do Isaac tá aqui. Chupa, seus otários! É isso aí, família Isaac. Palmeiras, rapaz! Hoje pode... nós é unido. Agora essa aí é bom, ó. Ela era corintiana, casou com meu primo, e aí é Palmeiras. Quem, né, manda em casa converteu, é o homem, né, mano? Todo mundo tem uma fase negra na vida, né? Ninguém é perfeito, né? E pior que exatamente. Eu também tive essa fase. E agora já vem a Belinha, né? Belinha porque é palmeirense. Eu, assim que eu mudei pra Carapicuíba, me fizeram corintiano. Tira o microfone do Caio. Entretanto... Por isso que o nome dele tá errado, né? Aos 5 anos de idade, eu falei, não, quem é isso. O microfone pra esse cara? Foi justamente quando o Palmeiras perdeu do Corinthians que eu falei, não, vou torcer pro Palmeiras. Aí veio aquela fase infeliz nossa e eu segurei firme ali, ó, sendo palmeirense e tal. Não sou igual uns Nutelinha por aí que fala que é palmeirense e fica enchendo o saco. Ô, produtor, pode falar palavrão hoje, não? Pode. Né? Então, Deus abençoe vocês, tá bom, gente? voltando, assim, pensando lá na frente, vocês quatro. Se o Abel saísse hoje do Palmeiras, qual o nome? Acho que tentaria o Galhardo, mano. Marcelo. Nem o brasileiro? Nem brasileiro? Brasileiro eu acho que não. Assim, fora o Dorival, que eu vejo que... Desculpa, pô, que não cortando uma... vocês, já cortando. Porque a gente tinha um vício de sair fulano. Parece que os caras tinham um grupo de treinadores, ó. Fazia rodízio, né? Vai sair você, entra... Pô, o Luxemburgo ainda tá recebendo do Flamengo. Tem cara ainda recebendo o Vasco, quem, né? Quem não tá recebendo do Flamengo? Tem, né? Eu acho que 10 treinadores em 3 anos, quase. Quem vocês acham? Galhardo? Acho que seria o Galhardo. Darnay. Cara, brasileiro nenhum. Nenhum?
Guardiola. Guardiola? Tá preolando. Tá certo, ué. É só eu não pago imposto, cara, né? Eu gosto do Galhardo. Eu não sei se Diniz seria um nome. Não, não, ele coloca muita defesa em risco, mano. Não se identifica muito com o... Eu gosto dele, mano. Assim. Não, ele tem um jeito inovador de verdade. Lá. Quando dá certo, beleza. Mas o problema é que ele expõe muita defesa. Mas ele obriga os caras a jogar atrás, né, mano? Mas, cara, na moral, aqui, de verdade, eu não traria ninguém. Tá em casa, Cebolinha. Se bem que é mesmo, Cebola também. Cebola é bom. Cebola. Ele que ajeitou o time. Cebola foi bem antes do Abel chegar, joga pra cima. O certo é contrato vitalício e Abel, mano. Não tem jeito. Caio. Bom, eu ia de Mourinho. Mourinho? Mourinho, porque, assim, ele faz o arroz com feijão e faz muito bem, não fica inventando. Porque tem uns caras aqui no Brasil que acham que... O Abel? Mas o Abel inventa, mas ele tem as convicções. O Abel não inventa, ele tem as convicções dele. Aí, quando o rabo dele é isso mesmo. Entendeu? Porque o negócio é o seguinte... O cara joga com três zagueiros e consegue ser ofensivo. E joga com três zagueiros e consegue ser defensivo. Aí. Não, eu também não gosto muito, mas eu prefiro o que ele preferir. É simples. Sim. Tem muito cara por aí, igual, você acabou de falar do Diniz. O que o Diniz faz, fica tocando a bola, tocou tão bonito no Mundial que ficou de 3-0. Então, com 40 segundos tomou gol. Não durou um stories. E falou. Vamos seguir o enterro aqui. Ô, Isaac. O Fluminense botou o Manchester na roda. Que é, ô, Cleiton? O que você falou? Jogo 3-0. Que foi? Mas você é palmeirense? Não tem de você abrir a boca. A tua parte controla o negócio aí. Tem que falar nada aqui, não. Você vai pro inferno. Ô, Isaac. E aí? O Abel Hacen, quem você acha? Cara, eu nem penso nessa hipótese. Não, mas tem que pensar, né, mano? Infelizmente. Nem quero eu esperar. Acho que ele renovou pra sair. É porque ele fala que quer ficar uns 2 anos tranquilo, sabático, né? Ah, mas depois desse mosaico de ontem também foi um ponto... Gente, aquela caravela, né, mano? Pegou ele, hein? Alguém tem aquele desenho pra mandar pra mim? Eu acho que ele ficou por conta da Copa do Mundo de Clubes. Não, isso é claro. Isso é muito claro. Não, mas eu tô perguntando. Mas assim, não é hipótese ele sair, Isaac. Ah, eu vou no que o Dan falou, o Cebola lá, que... Cebola, porque assim, casa, o Cebola, ele pegou também o time que não tava jogando mais nada com o Luxemburgo e praticamente acertou o time com o Abel. Acertou o Abel time, chegou, né? E não fez, não quis mudar, não quis inventar muita coisa naquele momento e deu certo. E o estrangeiro, quem você traria? Tem um nome aqui bom, hein, mano? Simeone, cara. Ah, mas você não acha que é esses caras aí, né, outra... Prateleira, os caras não queriam. É, porque é por causa do dinheiro, né, mano? É que a gente tá numa prateleira que o Abel tá ganhando no top 5 ali, né? Tem jogador no Palmeiras que não quer ir embora do Palmeiras, mano. É. Eu queria ser igual o Luan, tem a mulher que ele tem e ganhar o que ele ganha, mano. Porque ele só fode com o Palmeiras, não fode com ela, né, mano? Não, eu sou fã do Luan. Eu sou fã do. Eu tenho. Pô, tira o microfone do Caio. O problema do Luan é ele ser azarado. Ô, Cleiton, manda o Cleiton. Ô, manda ele buscar a pizza lá, vai votar isso aqui. Não, mas pensa comigo. O Luan, ele seria titular em qualquer outro clube da Série A. Qualquer um. No Palmeiras ele não é porque tem o Murilo e tem o Gomes. Classificação, o Palmeiras perdeu por causa dele. Eu não tô tirando esse mérito que vocês estão falando aí. Ele é muito azarado. O Luan é muito azarado. Não é ruim, ele é azarado. Então, mas quantas vezes você tirou o Palmeiras da final? Vou lembrar aqui de cabeça. Alguns jogos. Mundial. Contra o Grêmio, no primeiro jogo da final da Copa do Brasil, ele acertou uma cotovelada. Isso. Contra o Flamengo, na Supercopa, ele errou um pênalti, que era um dos decisivos, que estava 3-1 para o Palmeiras. Boca Juniors Libertadores em 2018. Benedetto tem que falar. Ele está procurando o Benedetto até agora. Isso, no jogo de ida e no de volta. 3. Tá? Só que ele fez o gol aqui também no ar. 3. Contra o Atlético Goianiense aqui, embora a gente tenha vencido o jogo de 4-2, o gol que ele tentou evitar que ele deu uma bicicleta pra dentro do gol. Matou. Ué, deixa eu passar o pano pro cara, mano. Os dois mundial. Precisa ficar jogando, coitado. O mundial contra o Tigres, ele fez um pênalti em cima do. Contra o Chelsea, no final. Contra o Chelsea, ele fez outro pênalti. Lance do e ainda foi expulso. Pausa no lance do Chelsea. O cara tá de costa. A bola vem, bate na mão. E ele chora no Mundial, depois do Mundial, mano. De verdade. No aeroporto, mano. É porque ele gosta muito do clube. Ah, gosta, mas fode. Não, mas acontece, caramba. Acontece. Ah, ele é tóxico. Você já não gostou de uma mina e você não ferrou com a vida dela? Puta, cara. Aí, tá vendo? Pronto, a discussão acaba aqui. Acho que é um esportivo, né? Vamos voltar pro assunto esportivo. O amoroso, a gente toma conta. Troca. Caio, valeu, Caio. Obrigado. Obrigado por nada, hein, Caio. Eu acho que tecnicamente ele é um cara muito comprometido e muito bom. Mas só ele de volante seria bom? Sorte.
Volante sim. Mas principalmente tem outras peças, ele, né? Ele tem muita qualidade, principalmente na questão de passe. Xabi Alonso seria uma boa, o Gabriel tá falando aqui, ó. É, do Bayer Leverkusen, né? Os caras estão. Não sei quantos jogos sem o Michel perguntando aí pra sem, você. Sem perder. Ô, Michel, você Zach, você é a data do casamento, que é no jogo do Palmeiras. Muda a data? Claro que muda, caralho. Tem que mudar. Pô. Pode não. Vai você não muda que casar. Muda a data, essa né? Vai ter que casar em dia de segunda-feira. Não tem que casar em segunda-feira. Palmeiras também? Vai ser. Vai ser mas a família assim. Ela tô... não tem time, não? Ela já disse que teve. É flamenguista, né? Não, ela já foi São Paulina. Então bate nela. Não é mais. Não, não bate não aqui no jeito. Não bate, né? Não é mais. Cara. Agrede. Agora aproveitando que trouxe esse assunto. Ah, peraí, suspense. Aí, ô, rapaziada. Vocês têm. Travou. Travou? Tá travado aqui. Travou? Ó, Aureliano Neto, roubou um pastor. Alô? Cadê o Matheus? Tá travando? Vai pegar a pizza. Eu é. Travou. Desgraçado. Travou. Vai lá, Darley. Eu acho que o pessoal tá escutando. Arrumamos uma vaga. Arrumamos um cantinho pro Darley. Tá hackearam. Hackearam. As besteiras que vocês falam, mano. Ah, os caras ficam falando mal do Luan. Falou em bater. Não, você falou bem do Luan, mano. Falou em bater na mulher, desligaram. Eu sei mal. Apareceu aí. Ah, por enquanto não. Aí, tá vendo? A galera já tá criticando já. Voltou. Nós voltamos, rapaziada. A gente teve um problema que o produtor foi pegar a pizza no portão. Ô, gente, mas na verdade. Caiu a rede aqui, ó. Foi só uma homenagem ao Santos por ter caído também. Você foi falar de suspense e deu nisso aí. Não, eu que mudei. É que agora mudou. É que a câmera deu um. Eu acho que deu uma bugada. Ele falou: vamos arrumar essa tela aí. Tipo, arrumar a tela. Ufa! Ó, o Leandro perguntando aqui, ó. Aníbal Moreno já está no nível de Danilo? Eu acho que no nível. É diferente, né, mano? Mas foi um grande acerto que demorou pra vir. Eu acho que os dois são parecidos, porque são dois jogadores de combate. Só que o Aníbal ele tem a qualidade melhor de passe e saída do que o Danilo. Então, mas o que eu acredito que foi muito bom, por mais que tenha sido ruim, olha só a contradição. Que ambiguidade na frase, hein, cara. A gente ter esperado o Aníbal. Porque se tivesse pegado qualquer outro pé rapado por aí, não tava fazendo metade do que ele faz. O cara demorou bom, né? Chegar? Ah, não... Demorou, mas acertou. Pô, ele não cansa, né, meu? Ele joga sem a bola, esse maluco. Você vê a entrevista dele? Ele falou que sentindo saudade da família dele, né, mano? Ô, ele recebeu carta, mano. Não foi nem e-mail. Oi? Vai tirar foto? Ô, Matheus, tá falando que a tela tá dividida. Sub-19, né? Você não vai comer não, Matheus? Tela dividida. Campeão. Já voltou já? Fechou. Ô, rapaziada, vocês estão servindo comer pizza aqui? Tem que nós passa raiva, fome, né? Tá ligado? E aí, ô. Passar raiva eu passei ontem. Né? Então, mas aí, eu respondendo a pergunta do Michel, né? Sim. Tem que trocar a data, né? Do jogo. Boa! Caramba, ganhei um pontinho em casa, Isaac. Vai que ela falou que ia assistir, né? Então tem que. Ô, o João Paulo tá comentando ela aqui. Tá assistindo. Então, já tá assistindo. Você é ruim ser gordo vindo nesses programas aqui. Os caras tá me tirando. Só com comida aqui nos comentários. Tá que pariu. Ó, vem cá aí aqui. Vamos montar uma rádio Palmeiras? O que vocês acham? Tem futuro? Ó, acredito que sim, seria uma boa ideia. Aí, conteúdo é o que tem. A gente podia colocar um quadro pra... de curiosidade. Pra de vamos mostrar pra gente agora? Vamos mostrar aqui agora antes de comer, gente? Deixa eu tirar pra cá. Pega aqui. Nossa, quase sujou. Nossa, mano. Que agonia, velho. Meu Deus do céu. Aqui. Vai, oh, segura aí pro Isaac falando os nomes aí. Essa camisa vai no casamento, hein, Isaac? Essa daqui eu não vendo nem pra trocar de carro, hein? Caramba. E é que eu gosto de carro. Olha. Essa daqui paga todas as marmitas que o Corinthians tá devendo. É, dá pra pagar aí, e o pessoal de lixo, os coletores de lixo também lá, viu? Mentira. Estão devendo coletor vai de lixo. Vai falando aí, Isaac. Meu Deus. Aqui foi o presente da noiva, né, ó. Quem? E aí tem alguns autógrafos aí que... De quem? Abel Ferreira é o principal. Abel. Esse aqui vale ouro, hein? Rony. Cadê? Nossa. Abel, Rony, Gabriel. Quem? Menino. Rony. Ô, Matheus, pega a caneta aí, vou colocar o meu também. Arnaldo Palestra. Meu. Mike.
Nossa, que, mano. Atual elenco, né? Gomes. Obrigado, Sassá. Queria deixar meu agradecimento aqui pro Sassá. Depois daquele murro. Aqui, ó, em homenagem a você, esse aqui, ó. Luan. Copa do Brasil 2017. Luan. Ativou algum ponto ali na cabeça do Mike depois. Hendrick. Eu tenho pra me anotar o nome aqui, ó. Arnaldo. Arnaldo Palestra. Hendrick e Dudu. Essa tem bastante, hein? Essa daí tem que ser moldurada. Só faltou o do Veiga, cara. Tem que colocar no ouvido isso aí. Do Veiga eu tenho que buscar lá, né? Eu só preciso de um. Eu só queria um do Marcos só, mano. Que eu tenho a camisa lá com o Evair, Ademir da Guia e o Gabriel Jesus. Calabresa. A minha tem Jesus. É, foi quase as minhas. João Pedro. Ô, Cleito, abre a coca aí, Cleito. Abre a coca aí, Cleito. João Pedro não saiu. Abre a coca aí. Eu sabia que ele ia sair fora. O lateral lá? É. Lateral. Aureliano Neto, vai colocar o nome dele aí. É, titular no Grêmio, não é? É, tá como titular lá. Aureliano Neto, perna é você, rapaz. Quero ver você colar no futebol de quarta, lá no campo do Roseira. Quem era Aureliano? É o Neto que morava lá na minha rua lá? Ah, o Neto. Ele é o primeiro cara que eu conheço que ficou mais bonito depois do acidente no rosto. Puta, mano, eu queria falar isso aí, mas você pegou pesado, hein, mano? Netão, Netão, ficou bonitão, pô. Uma lataria. Não, quero não. Qualquer uma, mano. Dieta. Calabresa, calabresa. Calabresa, calabresa. Toscana, toscana uma pra mim. Ó, o pessoal falando aqui, calabresa. Tia Leila ficou brava com o John Marca Textor. Então, essa. O John Textor tá. Tá indo pras ideias diferentes aí. Quem? Porque assim. Ah, mano, na moral. É, John Textor é um doente, mano. É um doente, mano, aquele cara lá. Aqui. Preferia perder tempo usando o Santista do que falar desse cara aí. É, então, como diria a música, né? Botafogo é só um bairro. Então, né? O único problema, o maior problema dele foi dizer que o São Paulo perdeu de 5-0 porque quis. Porque os jogadores quiseram. Falou isso aí? É, ele falou que tem uns jogadores lá que provavelmente são vendidos, que não sei o quê. Porra. Meu... A rivalidade entre Palmeiras e São Paulo é um pouco a mais. Não chega a ser um Palmeiras e Corinthians, mas tá ali. Não, mas é porque, assim, tem uma diferença aqui. Corinthians é rival e, pelo menos pra mim, São Paulo é inimigo. Não, o São Paulo força uma rivalidade com a gente, diferente. Qual que é o maior rival do Palmeiras hoje? Cara, é rival. Não. Flamengo? Não. Rival mas disputa não chega de título, a ser tanto, Flamengo, não. Né? Flamengo. Tipo, questão de disputar é, time. É, pra mim, rival disputar é o time. Corinthians, aí o Santos é rival histórico e o São Paulo tá ali, tem uma rivalidade com Palmeiras e com Corinthians. Mas não chega a ser, ó, são rivais. Santos? Ah, para, cara. O Santos é rival histórico. Nossa. Ele tem história. Eles são. Eles apanham da gente desde. Produção, cancela o microfone aqui desse jovem aqui, rapaz. Apanha da gente desde. Não, São Paulo, os três grandes daqui é tudo baixo rival. De frente, é rivalidade total. Não, rivalidade tem total. Rivalidade, mas eu não acho que o São Paulo tem tanto, não. É, Palmeiras, São Paulo, Palmeiras. Santos e Portuguesa. Eu não esqueci nenhum time, não. E o Red Bull Bragantino? Tem rivalidade? Não, nem passa perto. Boa, né? Perto. Chegaram agora. Estão crescendo agora, né? Precisam conquistar coisa grande ainda, algo. A realidade é que, assim, mano, é rival, São Paulo. Não tem como. É, os caras dividem muro ali, velho. Um com o outro. Tá ligado? E além disso, tem toda uma questão histórica. É muito rival. Ô Neto, onde é que vocês é rival? Onde é que vocês é rival, Neto? Vocês não ganham de ninguém, mano. Você já acabou, mano. Para. Ah, eu acho que... E esse ano? Quantos títulos você acha que o Palmeiras leva? Cara, eu já levo um. Dá pra brigar pro... Eu, na verdade, eu só queria mais um. Qual? Libertadores. Libertadores? Libertadores. É, se fosse pra escolher... Libertadores. Se é pra escolher, tem que ser a Libertadores, mas... Eu se bem acho... que um tri paulista, né? Só pra desmancar o São Paulo, né? Que eles falam que é o único tri campeão. Tri brasileiro, né? Dá pra levar um... Uma Copa do Brasil e... Então, eu também. Acho que leva a Copa do Brasil, mas o que eu queria é Libertadores, mas a Copa do Brasil eu acho que leva. Libertadores é obsessão, não. É. Isso é inquestionável. Acho que todo palmeirense dorme e acorda pensando em Libertadores. Semana de Libertadores é diferente pra nós. A gente sabe que a atmosfera do bairro... É bem diferente mesmo, tudo né, mano? Muda. Do dia que você acorda, você sabe, pô, mano, tem jogo do Palmeiras na Libertadores. Essa semana mesmo, quinta-feira, é dia de não dormir. A Copa do Brasil, só na reta, mais ou menos, que ela começa a crescer. É igual no Paulista. É chato pra caramba, né, o Paulista só fica bom quando entra pras quartas. Que aí sim, aí você fala, não, agora começou o campeonato. Porque antes,
vai uns mistão, uns jogador mais diferente. Vai, é só pra teste. A não ser se Isaac, seu time tem algum problema, né? Ô, Isaac, não é refrigerante? Cadê o copo? Não. Tem copo aí? Peraí. Tem copo aí, Matheus? Tem, vou pegar mais. Esse programa aqui é ao vivo, é? Ou é gravado? Cara, ao vivo e a cor, quem é o maior ídolo do Palmeiras hoje, pra vocês? Hoje? Dudu. É. Pra mim é o Dudu. Pra Dudu. Mim também, Dudu. Justamente pela fase de reconstrução, acho que pelo chapéu que ele deu no Corinthians, e ele brinca até sabe hoje. Sabe quem falou isso aí, mano? O Marcos. O Marcos falou isso. Que hoje ele, o maior ídolo do Palmeiras era o Dudu. Que ele Dudu. Brinca, ele fala que até o visto do passaporte que ele tinha lá dos Estados Unidos, quem pagou foi o Corinthians. Depois do Dudu a gente tem mas não é nem brincadeira, nomes, é verdade né? mesmo. Quem? É. A gente tem Gomes, Murilo, Zé Rafael. O Zé Rafael é um Zé cara Rafael. Que ninguém fala, mas ele é fundamental no time. Veiga. Como é que o Veiga tá com sono ultimamente, né? Oh, ele tá fazendo o necessário. O problema né? é a irmã do Luan Santana. Me lembra no final do programa, você quer sair aqui? É sanção, né? Corta o cabelo. Parece... Aumentar o seu celular, tá? Corta o cabelo e joga mal. Agora você vai conseguir comprar 3 pizzas. Mas assim, ó, em questão de ídolo, claro, o Dudu, ele, acredito que pra todos nós, assim, seja o diferencial do que mudou o Palmeiras. Mas como torcedor, desde lá de trás, é o Marcos, velho. Sim. Não tem como. Cara, ele é atemporal, né, mano? Ele é atemporal. Você gostava do Marco, cara? Quando acabava o jogo, a entrevista do Marco. Nossa. Ele não fugia do pau. Ele era torcedor dentro de campo. Sabe, ele, tipo assim, quando ele tomou aquela goleada, foi do Vitória? Foi do Vitória? Lá ele. Lá ele, mil vezes. Um de queijo, por favor. Demora. Atendeu. Ó, não precisa vir mais não, tá? O Marco fugia do pau sim, viu, rapaziada? Não foi isso não que o Arnaldo quis dizer. Ele não fugia da responsabilidade. Ah, você entendeu, né? Vou desenhar aqui. Não, é, sabe que o Caio tá aqui? No... Não, tem uns São Paulinos aí pelo que... Pelo amor de Deus, né? mano. Os caras levam tudo na maldade. Ó, Caio, pode passar desse. Por cima. É ao vivo, cara. Tá pago já esse programa. O já. Caio já chamou a gente de Nutella. É, o Caio... É, cara. Quem tem chamou o Caio, mano? Não, mano. Não, a torcida tá ficando Nutella assim, pô. Tá umas críticas besta que não tem o porquê. Primeiro que criticar. O cara chega atrasado. Não, eu cheguei no horário. Cheguei no horário. É, rapaziada, a gente pede desculpa que o cara chegou. Cheguei no horário. E outra, ele usa a palavra Nutella, né, mano? Puta, mano. Nutella, mano. É, pô. Chamou nós de Enzo. Oh, vai pro inferno, Caio. Com todo respeito. Aí, Cleiton. Se fala a turma do amendoim, eu até aceito, né? Porque o cara chama nós de Nutella, o nome dele tá Enzo. Pô, de Nutella, velho. O nome dele tá Henry. Isso que eu precisei entender. Henry Cris. Ô, da tua família, quem tá acompanhando aí, ô, Narley? Ninguém, mano. Tua família? Tem ninguém. Tem uns parceiros aqui. Tem o João Lucas, o João Paulo. Que mais? É os mesmos? O mesmo tem o Renan, meu cunhado. O Renan? Ele é casado com a sua irmã? É, namorada da minha irmã. Ah, que bonitinho. E você, Cleiton, a família acompanhando? Cunhado, então, né? Namorada da irmã. Minha mãe deve estar na academia ou tá dormindo. Tua mãe tá na academia? Eu devo estar dormindo. Ó, oh, chique, a mãe do cara. Meu academia. Irmão... Tá preso? É. Estão todos presos em casa. É. A pizza é pra pagar na hora da saída? É. Se dá essa não, tô suave. Vou me comportar. Ô, o Caio vai pagar também, né? Porque ele tá aqui na mesa, tá na mesa? Eu tô na mesa. Pagar é outra coisa. Mas tem que pagar também? Não tá tô na mesa, consumindo. É? Quem senta na ponta paga a conta. É. Aí, ó. Falou na tá ponta daí, dieta. Tá? É, falou de Nutella, mano. Vamos aí, deixa eu ver o que mais aqui. Para, papá. Lindaura Dias, eu estou acompanhando sempre. É mãe, tua mãe, né? Dona Dadá. Ah, gente, tá, boa demais, mano. Dona Dadá, beijo, te amo, hein? Um abraço pro seu Jorge, hein? Pra Ju também. Gabriel Pagini, o Caio não vai comer a calabresa. Achei que ele gostava. Sei nem quem é, mas eu não sou São Paulino, não. Não, mas ó, gente, ele vai pagar porque tá na mesa. Quem der, quem tá na mesa divide as alegrias e tristeza, Caio. Oh, o Elias fez uma pergunta até que pertinente aqui. Ele perguntou quem a gente traria do um camisa 9 daqui do Brasil pro Palmeiras. Se hoje teria alguém pra gente poder trazer. Camisa 9? Não, se tivesse condição de trazer, é o Pedro. Do Flamengo. Não, condição tem. O problema é ele querer. Não, acho que os caras não liberariam, né? Não, assim, tem essa também. O perfil de contratação no Palmeiras, se brincar pelo salário, tudo. Quantos anos o Pedro tem? Ele é novo ainda. Acho que tem 26, 27. Deve ser. Não, eu acho que tem menos. Até porque tá jogando ele tava caramba, com 22, 23. O centroavante do Grêmio, mano. Qual é o nome dele? Diego Costa? Diego Costa jogando bem, mano. Ele foi oferecido, pô. Já tá. Qual a idade dele também? Ele tem 35, 36, né? Nada, Diego Costa, não? Deve ter beirando os 40 30... ali já. Será, mano? Sim. Quem regaçou pra caramba num jogo amistoso, de festa,
O Tadei, que era do Palmeiras. Lembro, ele, cara, lateral. Oxe, meu, jogou, tá com 40 anos, cara. Sabe que tá de cidade Roma, né? Sabe que era mais novo, mano. 40 anos já. Parou, né? Parou. Já fez dupla com o Totti lá na Roma. Bom, acho que aqui no Brasil, acho que só o Pedro, verdade, hein? Né, mano? Hein? Só o Pedro, né, mano? Do Brasil, só o Pedro. É. E o Gabigol no Palmeiras? Eu aceitaria. Eu também aceitaria. Mas assim, não sei. Mano. Cara, eu tenho as minhas reticências. Pode ser sério. O que, que é? Eu tenho as minhas reticências. Eu já tive sífilis, mas isso aí não. Sensação. Mas no vestiário de Abel Ferreira, ninguém se cria. Mano, nem então... o Felipe Melo se criou. Por que que o Gabigol... Quem é Gabigol na frente de Felipe Melo? Não, ele não se cria dentro do Eu acho do que vestiário. Ele no Palmeiras, cara. Palmeiras em ascensão, ele ia ser um grande provocador dos outros times, né, mano? Sim. Mas assim, com o Abel, mano, não tem esse bagulho. Não, eu ia falar assim, meu, você não pode ter vaidade aqui não, irmão. Se eu falar banco... Você viu o Hendrick falando ontem? Professor, deixa eu ficar, tô bem e tal. Ele falou, foda-se, eu vou te tirar. Mano, o moleque vai ser camisa 9 do Real Madrid, velho. Você imagina Mas eu o Gabigol. Achei personalidade. Eu achei que ele ia bater o pênalti ontem. No banco. Eu achei que ele ia bater o pênalti. Só falta o Veiga errar. Nunca ele ia bater. Não. Já imaginou se o Veiga erra, mano? Às vezes, não gosto nem de imaginar. Porque ele catou a bola, né, mano? O Hendrick, né? É. Você quer qualquer o produtor? Mas ele tem feito isso também, não, né? Ele bateu no meio, de segurança. Mas se o João Paulo fica parado, pega, mano. Pênalti bem batido é aquele que entra, foi? É. Ô, galera, nosso produtor... O que você fala pra um cara que não torce pra time, mano? O cara vive nem aonde, mano? É difícil. O que o cara faz, mano? Ele torce, pô. Não torce, não? Não, diz que não tem time, mano. Eu não me imagino sem futebol, não. Sem torcer... Pro Palmeiras, não me imagino. Ele chegou na minha casa ontem pra ir no stand-up, cara. Faltando 5 minutos pra acabar o jogo. Fiquei num ódio dele, mano. Eu tô assistindo o jogo do meu time. Você que pediu pra eu ir. Não, mas não naquela hora, né? Eu falei, achei que você ia tomar um banho, se trocar, mano. Stand-up ruim do cara que nasci ontem. Ah, não é pra falar, não, né? Não, fala. Ah, foi ótimo, hein? Maravilha ontem, hein? Dei tanta risada, rapaz. Me deu até câmera. Tinha 20 pessoas lá só. 18. Não, 14 com o cara, né? Mas, bom, deixa eu ver aqui. Fora, bom, no Brasil, também, Pedro. Agora, se fosse pra trazer alguém de fora, Jesus. Mas eu acho que... Jesus no Palmeiras? Gabriel Jesus tá com o quê? 27 anos? Mas eu acho que vai ser o caminho. Ele vai voltar. Acho que ele vai voltar. Mas você acha que o Abel, o Isaac, armaria um esquema sem centroavante? Ele já armava. É o que tem, né, Darlene? Mas eu acho que não, porque hoje em dia ele Esse joga esquema. Com o Flaco lá na frente centralizado. E mano, ele tem Flaco, feito muita mano. Parede, muito... Você acha que o Palmeiras consegue segurar o Flaco, cara? Segura. O River veio forte. Já segurou, já. Não vendeu. Qual a idade do Flaco? Tem 23, eu acho. 22 anos. Acho que ele tem 21, ele falando? Às vezes eu faço umas cagadas, o Abel tem paciência comigo e tal, né? Meu, mas assim, pra minha visão, tá? Eu acho o cara essencial hoje. Porque ontem, por exemplo, a bola... No segundo gol... Mano, a bola do segundo gol, qualquer um cabecearia pro gol. Ele ainda teve a paciência de tocar, porque tocou a bola de cabeça Sim. pro Aníbal. E ele fez isso umas duas vezes durante o jogo. Sim. Teve... Não, uma foi o Murilo, que o Murilo tocou e quem que não alcançou que entrou dentro da rede? Não entrou, foi o Aníbal que quase fez o gol de cabeça. Isso, foi ele, que ele caiu dentro do gol. Mas aquela bola do primeiro tempo, aquele moleque que queria dar de chaleira, se ele parasse a bola, mano, com o pé, ele tinha feito gol, não tinha? Sim. É o Lázaro. Nossa, cantei gol ali, mano. E a jogada do Hendrick, né, mano? O moleque Nossa, é diferenciado, né, ele, mano? Ele... os dois gols foi... Improvisa bastante. E outra, por ele, né? Sabe que é legal, tipo assim, você vê na entrevista dele, cara? Ele é um moleque pé no chão. Ele sabe quem tá na frente dele, né? Porque a molecada hoje, mano, vislumbra. Baixa a cabeça, é aquela embora. História, ele é respeitoso. Ele respeita quem tá na frente, ele respeita os líderes do grupo, ele respeita muito Mas tá o Abel. Bom, né? Tá pago? É tudo diferente com ele. Você vê pelo jeito que ele fala. Ele fala de uma maneira diferente. Você pegar o Neymar na época Isso do é Santos. Questão de ele... ver, sim, mano. Exatamente. O Neymar na época do Santos, ele não falava daquela forma. Ele não tinha a mesma eloquência que o Hendrick tem. Até um louco do amigo meu que falou que Neymar jogou em. E na fase boa, mais que Ronaldinho Gaúcho. Falar, eu parei, não. Mano. Não. Ah, cara, comparação é loucura. Não é? É loucura. Pô, você viu? Tem um o auge do Gaúcho. Já viu no YouTube? Já viu no YouTube? Mas assim, é que assim, o Neymar, ele teve uma carreira, vamos dizer, mais longa. Pô, cara, mais longa. Sim, calma lá. É.
Porque, mas o Ronaldinho é surreal, mano. Porque um cara chegar no Barcelona muito tempo sem conquistar uma Liga dos Campeões, ir lá e conquistar. Chegar no Galo, que nunca tinha sido campeão da Libertadores, chegar lá e conquistar. No Flamengo, que até a época que ele chegou também tava meio que mambiando ali sem ganhar. Ele mudou a história da falta, gente. Bater falta rasteira. Debaixo da, os caras ficam deitando no chão. E a primeira que ele fez foi num jogo contra o Werder Bremen. Achei que era com o Santos, cara. Mas é que o Neymar é absurdo também, cara. Não, sim, mas... É, vai ser difícil ver outro cara igual o Neymar aqui, eu acho. A gente tava até falando disso. De improviso e em curto espaço, ele é muito bom. Cleito, Danley, Caio e... Qual é o seu nome? Isaac. Prazer, não. Bicha bonita, né, mano? Aí o que acontece... Pô, cara, tem um vídeo que tá no YouTube, cara, que os caras do Barcelona, tudo assim, vendo do Real Madrid também, vendo o telão, o Ronaldinho Gaúcho, a torcida chorando, antes de começar o jogo, vendo ele no telão. E a humildade dele, que ele falou assim, joguei bola até na cadeia. Porque ele não tava jogando por dinheiro. Era o campeonato que faltava, né? Falou que... Boa, hein? Que ele falou o seguinte, ele se divertia jogando bola. Daniel Alves e Robinho também foi convocado. E o que ele fazia? Daniel Alves, você acha, mano? Vou cancelar nós, né, mano? Tira o microfone, dá pra seguir. Técnico Cuca. Técnico Cuca. Não, o Cuca quase foi escalado pra técnico, mas deu muito... Não, mas tipo assim, pelo menos tinha um cara chamado Jorginho, cara. Jorginho, ele que segurou o porco, mano. Eu lembro que na época a gente não gostava de ser chamado de porco. Que falava que a gente fazia gol na sujeira. Eu não gostava, né? Aí depois o Jorge catou no SPTV. Bom dia, São Paulo. O apresentador era Carlos Ferreira. Ele segurou um porco. Falou assim, deveria ser o símbolo do Palmeiras. E foi indo, cara. Você vê hoje... Gente, é tipo assim... Torcida uniformizada do Palmeiras. Qual que é mais fodida, mano? É a Mancha? Ah, é a Mancha. Hoje é a Mancha. Sem dúvidas, a Mancha. Mas até por ser a primeira, né, mano? Mas enraizada. A organizada é bom pro time ou é ruim? Cara, se as coisas ficarem bem divididas, cada um entender sua função, sim. Que nem ontem no jogo daquele lá. O mosaico ali mudou. Uhum. Não, e assim, não só o mosaico, que os caras criam dentro do estádio é outra coisa. É, né? Eu acho que torcida organizada, assim, dentro do estádio e até algumas coisas que eles fazem por fora, tipo algumas ações solidárias, assim. Cara, o pessoal é... Fenomenal, mano. Fenomenal. Gente, os caras não param de cantar, mano. Eu gostaria muito que um dia, tipo, pudesse voltar. Bate em jogador. Não, também não. Não, aí também não. Isso daí é essencial. Vou falar pra você. Eu falei, Marueri, cara. Eu entrei no portão errado com o colega meu, Igor, professor, né? Entrei aonde? Na Mancha, mano. Os caras não param de cantar, mano. O cara falou, você vai levantar aí não, mano? Eu olhei assim pro cara, o cara alto, falei, vou apanhar, mano. Falei, vamos sair daqui. Fui do outro lado lá. Aí fiquei analisando. Os caras só param de cantar na hora do intervalo, mano. Aí volta o jogo e vai de novo, né, mano? É um gás do caramba. Aí aquilo que você falou, né? Nessa parte, a torcida uniformizada, ela dá um chacoalhão no jogador, né, mano? Eu vejo, às vezes, o pessoal falando assim sobre torcida organizada. Tipo, que é tudo bandido. Sobre a questão de vibrar o jogo inteiro. É que as pessoas não acompanham, tipo, a torcida do Palmeiras e outras torcidas, né? Que eu falo assim, a diferença da torcida do Palmeiras pra de outros clubes, né, aqui da capital, é que a gente não precisa da mídia pra sobreviver. Tipo, você não vê... Que paulada no Corinthians. Comentário aí, tipo, você não vê... A pessoa fala, a torcida do Palmeiras fez isso, tal, tal, tal. Agora, de outros times aí, né, do final da Marginal ali, o pessoal sempre... que é bando de não sei o que e tal. Mas a torcida do Palmeiras é uma das mais apaixonadas aqui de São Paulo, cara. Não é apaixonada? Sem dúvida. Sem dúvidas. Sem dúvidas. Vocês que vão muito, assim, é legal assistir jogo ali perto da... Nos arredores do estádio? No arredor do estádio. É gostoso. Cheio de barzinho, né? Cara. A final da Libertadores contra o Flamengo. Gente, eu sou um bosta. Nunca fui, mano. Nunca fui pra estádio. Nossa, mano. Caio e eu fomos na Copa da Machucada. Você nunca foi no estádio? Não, já fui no Palácio Itália. Palmeiras e Inter. No Allianz você nunca foi? Que tinha um lateral direito. Esqueci o nome dele, cara. Corria pra caramba. Maicon Leite? Valmir. Não. Valmir. Cabelinho. Moreno, um neguinho. Corria pra caramba. O Lúcio? Nome estranho. Lateral direito. Não, tinha o Lúcio também. Você jogou ao mesmo tempo que ele era do tinha jogado no Grêmio. Só um momentinho. Ô, jovem. Tá atrapalhando aqui, velho. Oh, acho que era a polícia chegando aqui. Pô, se eu tô comendo aqui, você quer pagar também, tá? Maquelele. Maquelele. Nossa, gente, tempinho. Esse era o Luigi Hulk. Não era nem nome, era apelido, né? Por conta do Maquelele do Chelsea lá. Aí tinha um Hulk, um cara que era, né? Que eu achava que o Hulk ia vir pro Palmeiras também, né, mano?
Nossa, aquele ali. Iludidos, né? Ah, ele veio assistir jogo do Palmeiras no Allianz. Ele queria, mas os valores assustam. É que não chegou a proposta pra ele, né? É, acho que na época. Acho que fizeram com ele a mesma coisa que aconteceu com o Ronaldo lá no Cheirinho. Uns falam que o Gagliotti não queria, porque o Palmeiras tava na Libertadores, não queria mexer nessa situação. Outros falou dizem que o Abel não queria. É, falam que o Abel falou, mano, o seguinte. Vai contaminar. É, tipo, o cara vai chegar agora. Ganhando mó bala. Ganhando mó bala, já vou ter que botar o cara pra jogar. E aí? Os caras iam ficar puto, né? Eu acho que ele é muito frio nessa questão. Mas eu acho que o que pegou. Assim, mano, não tem amador ali, velho. Eu acho que os caras não trouxe mesmo por conta de grana. Tipo, não porque não tem, mas porque. Não queria pagar o que tinha, né? É, exatamente. Tipo assim, meu. Porque poderia perder o grupo, né, mano? Eu acho que ia perder o grupo. Eu acho que o grupo. Como eu disse, o Abel ele não perde o grupo, mas o problema foi grana mesmo. Ele pediu a mais do que queriam e aí fica difícil. E o Palmeiras ainda foi um pouquinho depois da época da pandemia, que o Palmeiras estava, que tá todo mundo tentando se reestruturar com dinheiro e tudo mais, e aí não tinha dinheiro. Treinou, mano. Fez recuperação lá, né? Assim, meu, tem... É que a gente não sabe, hoje a gente fala, mas se o cara vem, não dá tipo certo assim, também. Mas daria puta do marketing, né, mano? Ó, se ele tivesse vindo, ele não teria errado o pênalti. Meu, a gente tá falando do cara que jogou bem. É infartante. Ia ser muito azar o cara não jogar bem aqui. Ele jogou bem em todos os clubes que ele passou. Na China, lá na Rússia. Se ele tivesse vindo... Ele é bom. Ele é bom, mano. É que nem o Paulinho. E forte, hein? Às vezes você tem que pagar mais, cara. Que era pra vir também pra gente. E aí, ó, tá filmando aí, ó? Falta um medalhãozinho, né, mano, pra gente. Falta um medalhão naquela carimbada desse jogador. Eu tenho medo, hein, mano. Mas, pô, vem um Paulinho da vida, não é outro elenco? O Henrique vai sair, mano. Também. Precisa manter a qualidade. Paulinho é bom, mano. Joga muito. Entendeu? Então, tipo assim, o Palmeiras às vezes deixa passar uns nomes que você fica, caramba, mano. Paga a porra desses dois. Não, mas antigamente. Mês, caralho. Ah, não. Para, e o Breno já foi embora? Deixa passar uns nomes e contrata uns que você acha que não vai mais. Aí traz Navarro, Atuesta. Emprestado também. Aí entra Breno Lopes. Arthur Cabral. Mano, você fica... Oh, mas o Arthur Cabral não é o atacante lá que tava na Fiorentina? Tá jogando agora tá no Benfica. Tá no Benfica agora. Então, é o medo dele chegar aqui e sentir a camisa de novo, mano. Então, tem uns caras que parece que... Que pesa, né? Mas o Arthur Cabral não foi o Felipão que não queria colocar na época? Gente, mas... Era o Deverson titular, né? Tá bom, hein, mano? É, tem essa também. Vocês não vão comer mais não? Pararam? Não, por enquanto só. Mas só tem que pagar. Algumas perguntas aqui, ó. É, seguinte... Pô, Breno Lopes, ele fez o gol do título, mano. Não, gratidão é uma coisa, agora falar a verdade é outra. O cara é ingrato, né, mano? Nem gratidão. O que ele fez... Você tem namorado? Já foi pago. Não, graças a Deus. Seguimos. Nutella. Sei não, hein? Não, mas assim, ó. Vai pro amor, o não, Breno aí, Lopes, não é que ele é... Tipo, pô, beleza, fez o gol e tal. Caio Mancha lá também fez o gol do Palmeiras lá na Copa do Brasil. David Sacconi, você lembra que jogava muito? Então, Betinho. Gratidão. Betinho, olha. Tirou nós da fila, mas derrubou nós. Exatamente, tipo assim. 2012. Boa. Pô, mas assim, falar em 2012, que ano, hein, mano? Que ano, 2012? Nossa, teve um filme, né? 2012, o fim do mundo, né? Foi pra nós, foi. Foi o filme, né? Pra nós foi. Ô, produtor, tem palito de dente aí? Ganhamos a Copa do Brasil. Não, que eu tô de boa. Ganhamos a Copa do Brasil e no mesmo ano rebaixado. Só que, por incrível que pareça, foi um dos melhores anos que eu acompanhei o Palmeiras. Qual o melhor e o pior jogador que vocês viram atuar pelo Palmeiras? Pra vocês, quem é o melhor? Pior, mano. Pior é... Pior pra mim é o Dioino. Não, que eu vi. Não, Dioino era um atacante argentino ruim pra dedéu. É mesmo, Dioino. Mano, eu vou de Wesley. Puta de um cuzão, não jogou nada no Palmeiras, ainda foi. Aquele que fez a vaquinha pra contratar ele, Wesley. Infeliz. Bosta. Torcendo dinheiro pra aquele cara, né, mano? Com aquele merda. Agora, o melhor, tecnicamente, sem dúvida, pra mim é o Valdívia. Valdívia, né, mano? Você viu que na casa do Valdívia tem uma piscina, que o fundo é o símbolo do Palmeiras. Questão técnica pra mim, ele é surreal, mano. Ah, cara, se o Valdívia jogasse nesse time de hoje. Eu vou de Hendrick. O Veiga não faria falta. O melhor que eu vi. Mas o Veiga, cara, você vê que ele sente, tipo assim, porque ele é palmeirense. Sim. Você vê a história dele e do avô dele, né? Você acha que é o Veiga? Não, digo assim, uns, né? Sim. Mas o Valdívia, tipo assim, mano, ele se encaixou no Palmeiras e foi muito bem acolhido pela torcida do Palmeiras, pelo time do Palmeiras. E ele entregou, tipo assim, era um time pra gente, né? Pode ser pros caras, mas digo assim, a questão de Palmeiras, né?
Mas eu não sei, cara. Igual o Marcos, cara. Eu não sei, porque o Marcos ele vibrava até quando perdia, cara. Bom, em questão de idolatria, beleza. Mas de técnica de jogar... Técnica, eu acho que o Valdívia, mano. Não, pra eu mim, acho que o melhor, que, foi o melhor que eu vi foi o Edmundo. Ele, e o Alex. O Edmundo... Puta, mano, eu tenho a foto com o Edmundo, mano. Edmundo não teve pra shopping, ninguém. Ele e o Eric Johnson, mano. Aí esse cara, você não é o cara da palestra? Eu falei, senhor, a gente pode tirar foto com você? Mano, que moral, Isaac. Não, eu tenho, vou postar no grupo do Palmeiras. Ai, cara. Essa porra, essa foto. Eu tô lá no shopping. Eu cheguei num shopping, cara, JK. Falei, cara, tem... Eu tava com R$40 no bolso, né? O cara falou, tem McDonald's aqui? O cara deu risada de mim, não entendi nada, né? Porque não tinha lá, né? McDonald's lá, né? Aí veio os caras descendo a escada rolante. O Edmundo fez assim, ó. Câmera lenta, né? Sou eu mesmo. Puta, aí para o shopping, tá ligado? Aí a pessoa tirando foto e tudo mais. Eu tenho foto. O Edmundo, cara. Você gostava do Edmundo? Que ele, além dele bater, cara, ele era muito. Era difícil tomar a bola dele, cara. Ele ia pra cima, cara. Eu realmente fico entre o Edmundo, mano. O Edmundo, eu vi ele jogando no estádio em 2007. Eu olhava e falava, e olha aqui, 2007. Olha, mano. Bola pesada, camiseta pesada, tudo era pesado. Final de carreira do Edmundo já. Uhum. É, né? E ele segurava a bola, tocava. Mano, ele, eu olhava assim e falava, nossa. Inclusive, nós ganhamos um jogo do Corinthians de 3-0 com 2 gols dele. Foi 2 do Edmundo, o passe do Valdívia e o gol do Osmar, o atacante lá moreninho. É porque é relativo, tipo assim, se você pegar, tipo, por exemplo, um cara que não era habilidoso, mas era, não era craque. Não era craque, mas não dava show. O Ivair, mano. Quando o Palmeiras contratou o Ivair. Porque, tipo assim, você pergunta pro... Aquele cara chato da mesa redonda da Gazeta lá. Ah, o Chico Lange. Até o Miller tá ficando chato pra caramba. Ele falou, ó, que o melhor time que ele jogou foi na época da Parmalat. O Palmeiras de 96, né? Os melhores jogadores. Ali era uma seleção. Pena quando... que não durou muito, né? Foi isso. 6 meses juntos. O Palmeiras perdeu, acho que deu Grêmio de 5-0. E ganhou aqui de 5 com o gol do Mancuso, um argentino volante. E o goleiro canhoto. Arrumando briga. O nome, né? Do goleiro era Derlei. É isso mesmo. Mancuso, mano. Canhoto, lembra? Lembro. Tava Mancuso, aí meu passe no jogo. O Munhoz, colombiano, mano. Também. Que era muito bom. Pô, mas já passou no meio. E o Lene? Aqui, né, mano? Não, e o Lene? Aprilho, os caras perguntam quem é o pior. O Lene foi enganação, hein? Moleque, mas é moleque, era, mas é não, bonito. Não, ele era rápido. Mas beleza, era bonito. Mas era enganação, né? Ele é, sabia fazer malhação. Tô pegando coisa aqui do Caio. Marcos, Max Pardalzinho. Nossa. Esse daí. Deus do livro. Fabinho Capixaba, lateral. Bom, aqui foi o pior. Goleiro é Fábio, goleiro Bruno. Só os. Muito mano, você pegou uma época de goleiro ali que. Foi triste, hein? Os caras gostavam do Palmeiras, mas não dava, mano. Tipo, depois da saída do Marcos, a gente ficou muito órfão de goleiro. Mano, ó. Bruno e Deola. O Pão, né? O Pão, né? Jefferson Ferreira, né? O Pão? É. Mano, que moleque bonito, mano. O bicho é bonito. Todos os vizinhos bonitos, mano, né? O Pão, um abraço, hein? Sempre me ajuda com doação. Dá um abraço pra você e pro seu irmão. Se é São Paulino, enche meu WhatsApp de figurinha. Esse é o Paulino nele? Aí o Palmeiras ganha, ele só. Você viu a foto? Tem uma foto que tá assim, ó. Não sei, não. É sugestivo, né? É pra colocar no Tinder, né? Anonymous, manda um abraço pra assistência técnica Power. Não leva. Não. É pegadinha. Vem, é pegadinha. Pegadinha. Lê aí, Arlão. Lê bem alto. É com o meu outro óculos aqui. Anonymous, manda um abraço pra assistência técnica Power. Ah, Power Guido, nossa, quem é esse cara que fez mandar isso aqui? Oh. Nossa, mano, é o cara que vai pagar pizza. A Cássio HS, das Pedras Clínicas, fala do Colosso de Itaquera de 2012. Nossa, que Colosso. Não, você tá falando do Palmeiras da Copa do Brasil, porque ganhar uma Copa do Brasil com aquele time que a gente tinha... É. Ah, foi mágico, ganhamos, né? Que nós ganhamos, né? Ganhamos jogando bem contra o Grêmio... Contra o Paraná, que eu fui aqui em Barueri. Pra vocês, o Endrick é craque? Sim. Aproveitar aí. É brincadeira, né? Sim. Esse maluco é uma pergunta retórica. Aproveitar o momento e... Se for corintiano, eu vou... Deu ruim, Henrique. Tá? O Santos dele se deu mal ontem, hein? Abraça aí. É mesmo o Vivi, né? Não, é o Henrique, ó. Henrique Santista. Craque é João Schmidt. Pelo amor de Deus, mano. Guilherme é atacante? É o Guilherme. Ah, mas jogou nem no Guilherme jogo. É bom, pô. É jogador o Santos é bom. Jogador o time Santos pequeno, é bom, de segunda divisão. Pô, acabou. Exato. A pizza aí, mano. Quer mais? Não, vou levar pra minha mãe. Você é louco, o Endrick que joga muito, não tem como.
Ele já é uma realidade, né, mano? O cara é campeão já, em todas as categorias é assim, aí. Ó, desde pro futebol brasileiro, subiose. Olhar um cara... Tava falando pro Isaac. Olhar um cara que não é muito firulento é foda, mano. Porque a gente vem numa geração Neymar. E Neymar, pra chegar outro no nível dele, de improvisar, não tem como. Não tem cara, como. Cara, acho que tinha que mudar. Faz favor. Eu tô comendo porque... Tô de regime. Aí, sabia que o Darley ia vir aqui, né? O Darley perdeu 30 quilos. Mas assim, mano. Tipo assim, o cara, já meu... Achou. Em relação à leitura de jogo, a posicionamento, a, meu, correr, se posicionar, o Henrique é muito diferenciado. Mas você vê isso no jogo contra a Inglaterra. Não tinha ninguém pra fazer gol. É mesmo? O cara dá dois passos pra trás, velho, pra chutar a bola. Toda hora, alguém... Faz... Ei, Caio, você faz aquele segundo gol, hein, mano? Nossa. Aí... No finalzinho do jogo, né? Ave Maria, hein? Aí eu torci pro Palmeiras, mano. Não, aí já caía mais 3 milhões na conta do Palmeiras. Contra, né? A Espanha, um jogo super difícil. Truncado, né, mano? E não foi fácil, né? Não, aquela bola, né? Porque ele pegou a bola de primeira, bola no ar ainda. Ele é diferenciado. É muito diferenciado. O gol contra o Botafogo, beleza. O primeiro foi um golaço, driblou todo mundo lá, fez o gol. O segundo gol, pra mim, ele agita com o joelho, né? Tirando os zagueiros. O cara, esse jogo contra o Botafogo, eu tava lá no Tonato. Falei, cara, se o Palmeiras virar, eu vendo a pé. Ninguém vai me dar carona, não. Vendi a pé gritando igual um louco, cara. Cheguei em casa quase infartei, Darley. Mas eu tava puto. Tinha saído do treino, abriu o jogo 1-0. Aí fui na farmácia 2 e falei, já vou comprar o Gardenal aqui mesmo, filho. Isso aí foi no dia do aniversário, mano. Os caras me aloprando. Do aniversário? Tava comemorando aniversário. 3-0 Botafogo, primeiro tempo. Nossa, que raiva, mano. Aí deu até aquele baque, né? Quando virou, filhão. Mano, e tava... Me segura. Porque é palmeirense, tava assim, tipo, mano, se a gente ganhar hoje, já era. Entrega. Pode se entregar. Se a gente empatar, né? Se a gente quando ganhasse... fez o segundo gol, eu falei pros caras no bar, vai empatar ou vai virar. E se virar, eu vou de a pé, ninguém vai me dar corona. Na hora que fez o gol, vai tudo se foder. Ah, mano, aí vem um cara aí, em inglês, que não entende bosta nenhuma de futebol. Aproveitando, Arnaldo, mano, pra vocês, assim, qual foi o jogo mais emocionante que vocês já viram do Palmeiras, assim? É porque tem bastante, mano, mas qual aquele que já marcou vocês, assim? O que mais me marcou? Tirou meu ar foi contra o River, mano. Ali eu também achei que... Achei que ia infartar, mano. Nunca passei tão mal no jogo quando aquele. Meu pai, minha mãe e meu irmão, achei que ele seria o próximo, né? Porque eu vi minha irmã na porta e falei assim, Arnaldo, a mãe quer falar com você. Aí, nossa... Eu quero falar que a minha mãe morreu pra você, tá vendo aqui? Aí meu pai, tipo assim, meu pai é meio de opinião, tá ligado? A gente fala muito, não, né? Tá meu pai e minha mãe numa cova. Minha irmã comprou uma esquina, que ela tá do outro lado lá. Porque ela se dava muito bem com meu pai, com a minha mãe, né? Quis morar sozinho. Eu, quando eu adolescente, cara, vou morar sozinho, né? Aí, falando, eles estão lá e tal. Falei, puta, mano, se o Palmeiras perder, mano. A minha irmã falou assim, Arnaldo, o pai quer falar com você. Aí, ali... E pra vocês, mano, qual o jogo mais... Meu, o jogo que eu mais fiquei louco, velho, foi contra o Peñarol, mano. Felipe Melo deu um murrão na boca. Não, aquele jogo foi... Aquele jogo foi foda. Mano, nós foi perdendo pro intervalo, puto já tava puto. Mano, contra o River foi tava foda. Tava 2-0, né? Mas assim, de tipo, de vibrar tudo. E era uma fase de reconstrução ainda do time, mano. Ainda pra ajudar o Felipe Melo ainda acerta um murro na boca do uruguaio, mano. E ele que já é tinha... Delicioso. E ele já tinha falado na entrevista. Cantava a bola. O Atlético Mineiro também lá também, não, o fez o que gol, o Verón, né? Entrou e fez aquela jogada. Aquela jogada ali foi foda, entrou, né, mano? Entrou com bola e tudo. Mas assim, falar pra vocês que tem um jogo assim marcante mesmo, como o Palmeirense, que eu lembro que eu era pequenininho, criancinha assistindo sozinho. Foi aquele jogo do, acho que, se eu não me engano, Libertadores 2009, gol do Cleiton Xavier. Esse eu ia falar desse jogo. Cara, não chuta. Tinha um cara falando pra ele não chutar, mano. Não chutar, ele vai e chuta, né, mano? Ele tava preso. Eu fui um dos dias. Ali, molecão. Exatamente isso, mano. Assistindo o jogo escondido, porque tinha que dormir cedo pra ir pra escola. Não podia nem gritar. E gritando, mano. Não tem como. Minha mãe ia trabalhar no outro dia. Eu lembro que eu desci na rua gritando com meu pai, mano, esse jogo aí. Aquele jogo foi... Deixa eu ver aqui as últimas perguntas. E era quando a gente sofria, né? Não, e o Pierre tinha saído machucado. O Marcão, que era zagueiro lá, que usava o cabelo de índio, foi expulso. Meu Deus, o João Paulo, Marcão. O João Paulo, que tá falando aqui, Pires, quem é esse cara? É o Trica. João, pô. O do IAC? É. Pô, vocês são foda, hein? O único podcast palmeirense que eu vi
Top. Ele é o quê? Corintiano? Ele é São Paulino. Bora, traz os caras aqui pra bater também nos caras, né? Também. Maldade, né? Ô, João, vem aqui. João divertido, hein, irmão? Gabriel Pagini, uma pergunta pra vocês, sem clubismo. Qual é o melhor goleiro brasileiro de todos os tempos? Sem clubismo. Sem clubismo, caramba, assim... Não, assim, é porque, não, de verdade. Gabriel provavelmente deve ser São Paulino, né? Isso daqui é pergunta de São Paulo. Tipo, não, mas é... Bom, eu ia de Dida. Goleiro, não. É que, mano, esse negócio de ídolo ou o que a gente considera vai muito pro pessoal. Você falou o nome aí, Dida. O Dida é embaçado de no pênalti. Pênalti. É. Ele esperava o cara bater pra depois ele pular, né, mano? O único. Ele é muito cara, muito frio, e ele não era de comemorar. Você via ele ganhando ou perdendo, era a mesma afeição. Que cara, que a gente era o Fernando, que mora morador de rua. Eu escuto muito, e aí, tipo assim, mano, uma galera fala que o que o Leão pegava era absurdo. Então, eu ia falar dele. O pessoal falou bastante, mas eu também não cheguei assim, a ver. Mas nessa época a bola era pesada. Uhum. Era outros tempos, né? Porque, tipo assim, hoje é... Vamos colocar o quê? De 90 pra cá? Ah, mano, de 90 não, pra cá. Se for falar cá, assim, por questão de história, de verdade. E se fosse em outro país, o cara tinha até estátua em outro lugar. Eu acho que o Rogério Ceni por... Eu vou de Cássio. Por, mano, recorde... De verdade, beleza. Recorde de gols, que obviamente não é obrigação do goleiro, mas, mano, um cara quebrar uma marca dessa, ser artilheiro de Libertadores, ter ganhado 3 Libertadores e os 3 Mundial também, que ele também estava na reserva. Ah, não, é diferente. Só que foi reserva do Marcos, né? Não, então, mas é isso que eu falo. Eu, pra mim, é o Marcos. Porque o que ele fez na Copa do Mundo foi coisa de outro mundo. Gente, eu acho que Copa, nem, né? O Dida e nem o Rogério Ceni faria. Cara, mas é uma coisa que combina o seguinte. Ah, pô, é assim, ó. Não, eu acho que não. Ô, Darley. É carreira. Maria, né, mano? Os três era bom. Oh, né? Qualquer dos três que entrasse ali representava. Cala a boca, o programa é meu. Tira o microfone. Não, conversa para lá. Tira o microfone dele aqui, por favor. A questão de carisma. Eu tenho sem querer, tá, gente? O programa é meu, tá pago esse mês? Tá pago? Não, o Gabriel falou que é corintiano. Meu pizza, vagabundo. Falar para você. A seleção de 82, eu assisti. Para mim foi melhor que a de 70. Só manchete. Ah, você é velho, hein, mano? Não. Puta que pariu. Você tem quantos anos? Eu? 26. Não chega, vai infartar. 27. Eu assisto Quilos Mortais, eu vendo também você, mano. Olha o torneio correndo. Acumuladores, né? É, acumulador de gordura vegetal. E detalhe. Olha o bullying aqui. É a chaleira. Cara, as manchetes do mundo, Darley, agora sério. É, o Brasil não ser campeão em 82 foi uma pena pra Copa. O tanto, o Tele só levou o cara bom, cara. E na sua posição, sabe? Então, tipo assim, muitas vezes tem cara que ele tem números, mas não tem carisma. O Rogério, ele é um cara que não tem carisma. O Rogério, tipo assim... Ah, mas tecnicamente... Não, sim, não. Mas se sim, você pegar... é indiscutível, né, mano? Beleza, ele é... Mano, por, assim... Sua opinião. Tecnicamente, porque ele jogava com o pé e ainda, pô, saber defender, frangava pra cacete, às vezes, né? Mas acho que no pé, acho que o melhor jogador... Mas ele era muito bom, mas assim, eu... Gosto do feijão com arroz. Eu acho do básico bem feito, né? Cássio. Só que o Cássio não pula, goleiro, mano. E o Cássio não sabe sair do gol também, né? Tem esse ponto. Parça, assim, é um goleiro muito mas bom. Mas se a gente pegar o gol do De Bruyne lá, Brasil e Bélgica. Ele não pegava. Pegava. Não pegava. Pegava, não pegava. Mano, eu acho que não. Acho que não pegava, não. Acho que não pegava, não. O pessoal fala, ah, o Cássio. É assim, goleiro pegava. Todos têm a mesma função, mas cada um ele tem. Ele não pegou do Ituano, que foi de mais longe. Menos palavrão. Menos palavrão. Do Isaac. Cadê o pai do Isaac? Aí, ó. Marcos. Não tô vendo aqui, não. Ó, Marcos Castro aqui, ó. Menos palavrão. Vai te quebrar na sua próxima. Seu Marcos. Cara, sou seu fã, hein? Seu Marcos, desculpa bonito aí. Também. Seu Marcos. Família bonita, desculpa, né? Seu Marcos. Ele não parece o Santana do Corinthians? O Yuri Alberto. O Yuri Alberto. Igualzinho, né, mano? Igualzinho, né, mano? É eu, pô, não sei fazer gol. É eu que jogo lá. Ele tem a cara do Yuri Alberto, a voz daquele jogador meio de São Paulo, né? E é palmeirense, né? É o conjunto dos três, né? É o Trina, né? Trisal. Então, seu Marcos, um abraço, hein? Me prestigiou lá no teatro, lá na igreja lá. No encontro de casa. Ele falou que foi bom, ele falou. O pessoal chorou lá e tal, né? É o mesmo teatro desde 72 aí. Você é invejoso. O que você tá fazendo? Ele pega o mesmo roteiro aí, no papel tá amarelo. Pelo tamanho lanche. Papel Hã? Amarelo. Ele até decorou a sala do teatro. Mas aí, o que você tá fazendo? Na igreja assim, além de falar mal dos outros, fofoqueiro. Ah, eu já ajudei uns trouxas aí a fazer palestra. Aí, que mais? Você tá solteiro agora? Fiquei sabendo que tá solteiro. Acabou o dinheiro. Assunto delicado. Ah, não, não tô com esse assunto, não? Não, pode tocar. Vamos falar de chifre, então?
Na risada, sabe de coisas? Não, não sei de nada. Tá afastado? Não, faz tempo, faz uns 5 anos que eu não vi o Danley. É? Não, pô, faz tudo isso. Tem daí pra mais, mano. Acho que você pesava uns 70 quilos. O Everton Balduino. Araca do 23. Vai, porco. Quem é o Everton? Ô, o tio Everton. Tio Everton. Tá Decathlon ainda? Acho que tá. Caro pra caramba a loja lá, né, mano? Fui comprar um short lá, mano. R$78, mano. Aí deixei a minha habilitação pra pegar o... Pô, 78 num short, mano. O documento lá, mano. Você é doido. É, vai lá na Blue Modas lá, eu tô fazendo propaganda agora. Você tem a sua loja? O meu pai lá, o do Marcão aí, ó. Mas onde é? Fica a loja? Tem na Estrada Fazendinha e tem lá no Jandaia. Pode ir que ele dá desconto do jeito que você quiser. Não, aí, quero, não quero, quero patrocínio. Não é mais nada também, né? Permuta, é permuta. Deixa eu ver agora, tem... Agora é falar collab, né? Peraí, ô jovem. Você veio de comprar pizza pra pagar aqui e não tinha uns hambúrguer pra... Hein? Quantos hambúrguer que era? Ah, ficou lá com a sua mulher, né? Que a mulher dele mora aqui em cima. Tá na tua casa, né? Desgranhento, rapaz. Era. São Marcos, ó, desgranhento não é palavrão, tem a força de expressão. Tira, tá? Ele tá em Aracaju agora aí, ó. Tá de férias? Não, não sei. Ô, tio, arrumou um patrocínio da Decato aqui no programa aqui, ó. Bom, galera, meu, 9:30 já, meu. É, passou rápido, né? E aí, Cleito? Ó, palavra difícil, hein? Ó, conhecimento, hein? Considerações finais, ó. Considerações tipo finais. Tipo assim, mano, fala alguma coisa pra acabar a tua parte, vai. Ah, não, acho que é só quem vive Palmeiras, de Palmeiras, Palmeiras só sabe quem é palmeirense mesmo. Choro, porque, mano, agora é um assunto bem pessoal, assim, porque, tipo, quando eu era pequeno, muito do que assistia do Palmeiras mais do meu pai, a gente não via tantas vitórias, né? E aí hoje o Palmeiras vive uma fase muito boa. E eu não tenho oportunidade de ir pro estádio com meu pai. E, tipo, assim, quem tem oportunidade de valorizar esses momentos aí, meu, valoriza. Porque, realmente, não é só futebol. Passou do seu pai pra você. E vai passar pra mim, pro filho. É, que não, já era. E aí, Darlene, você? Meu, por incrível que pareça, meu avô, eu aprendi a torcer com meu avô, né? Teu pai era o quê? Meu pai é palmeirense, mas assim, meu pai não é um fanático no futebol. Meu avô era fanático. Nervosaço, meu, assistindo. E eu me lembro de um jogo, era inclusive na Série B, 2003. Tá vivo ainda, tá bom? Não. Tá até lá com meu pai. Com meu também. Tá vendo o jogo. Ah. E aí eu lembro do meu avô cornetando pra cacete. Ah, tá explicado. E aí a partir dali eu comecei a acompanhar. Então... Danley, nova fase. Brinco de pressão. Ah, Danley, brinquinho. 30 quilos mais magro. Solteiro na pista. Versão 2024. Sei turbo. Não, hein? Caio, e você, Caio? Bom. Nutella. Eu, né? Então. Eu torci. Eu comecei a torcer sozinho, praticamente. Sozinho? Aí tem o vizinho lá, meu tio. Ele é palmeirense. Mas, assim. Eu acompanhei mais sozinho. Aí. Fanatismo veio assim. Desse jeito. Forma natural, né? Forma natural. Porque é amor. Sofre também? Amor. A 2014, aquele jogo do Santos e Vitória. Aquilo ali eu já tava chorando, já falando, meu Deus, acaba logo esse jogo. Você vê, meu. Ali eu tava chorando pra acabar logo aquele jogo. Quando acabou, daquele alívio tão grande, eu falei, não. E na minha cabeça tava, o ano que vem vai ser diferente, eu tenho certeza. E foi. E ali começou. Começou dali, né, mano? Começou dali. E você, Isaac? Ah, de Palmeiras. Família? É, foi família, mas não foi por meu pai. Meu pai nunca foi muito fanático. Assim, depois que eu nasci, ele meio que largou um pouco o futebol. Ele era vascaíno. Não acompanha. Hoje acompanha mais por conta de mim e meu irmão. Torce lá com a gente. Mas foi mais pelo meu primo lá, o Marquinhos, que morou com a gente lá em casa. É, né? Então, assim, é. Uniforme do Palmeiras, passando a paixão desde cedo. E assim, cara, hoje eu assisto o jogo. Tem um dia que eu acho que eu vou ter um infarto. Passar é mal. Loucura. Né? É relógio apitando 160 batimentos por minuto, é mão gelada. Cara, eu. Formigamento. Você tá falando isso aí, agora sério. Tá vendo a molecada, a torcida jovem, assim. Fanática ao extremo, né? Se é bom ou se é ruim. O tio mudou para Aracaju? Ele tá falando aqui, não? Foi o que ele falou que mudou para Aracaju. Pô, tio, caramba. Perdeu o patrocínio. Manda o Pix aí. Rapaziada, o que vocês acharam do programa? Top demais. Gostou, Cleito? Deve ser mais bom. Vezes aí. Darlene, gostou? Pode contar com a gente. Caio, vou gostou? Montar a rádio, né? E aí, gostou, Zaque? Sensacional. Cara, quando eu falei assim, vou montar um
o Matheus me chamou. Arnaldo, vou montar um podcast aí fora na minha casa. Eu falei, puta, mano, eu não queria, mano. Puta, cara chato do caramba. O cara vai na tua casa num domingo, 3 horas da tarde. Ninguém quer receber ninguém 3 horas da tarde. Você quer o quê? Você quer dormir, mano, depois do almoço. Domingo 3 horas da dormir, tarde. Justamente, dormir e se preparar pro jogo, né? Do jogo. Pro jogo, né? O cara vai na tua casa, mano. Você, Arnaldo, puta, mano. Aí meu, eu coloquei o rosto também, arrependi, tá ligado? Tipo, testemunho de Jeová. Aí ele veio com esse papo. Falei, puta, mas. Falei, tá bom, pra ele ir embora, né, mano? Aí, tipo assim, eu vi que ele queria ficar, né, mano? Aí ele foi com a esposa dele e tal. Aí falei, pô, montar um estúdio. Só que eu não imaginava que seria esse estúdio. Cara, é o melhor da Grande São Paulo, cara. Sim. Todos os amigos meus. Todos os amigos meus que vêm aqui, já uma porrada pra ele já ter programa aqui. Aí falei, puta, mano, quando vocês vieram pra cá, eu falei, meu. Verdade. Não é verdade, Matheus? O mesmo programa pra ele. Falei pra ele, vou arrumar trazer uns caras. Falei, pô, a gente podia ter um programa do Palmeiras, resenha. Pra gente ter os fixos e trazer convidados. Por quê, meu? Palmeiras é nossa vida, Palmeiras é nosso amor. O que acontece? Sempre tem um conteúdo, cara. A gente pode fazer sempre após a rodada, antes da rodada, né? Aí tive a ideia de trazer, era na outra semana, o grupo do Palmeiras, né? Eu tinha falado com o Ribeiro, ele ficou chateado pra caramba que não pôde vir, o Maico também, né? É. E a gente tem uma galera legal ali, apesar de se falar pouco, né? Falei, vou trazer os moleques lá. Quem foi que falou? Ah, mas Arnaldo, eu não sei falar. Meu, não é pra falar, não é pra aprender a falar. É pra trocar ideia. Ele veio aqui. O Arnaldo não sabe falar até hoje, mano. É, mas o programa é meu. 40 anos dando palestra. Que você tem? Não sabe falar. Tira o boné pra ver. Pô, dá licença. Tira o boné. Dá licença. Tira o boné. Que, ô, filho? Inteiraço. Inteiraço. Não é essa piscina rasa aí que você tem lá. Cabelo. Esse gramado não vem de mais, né? Não vem mais. Tocava, Nutella. Trazer o Ribeiro. Nutella também, né? Okay, Nutella. Falar de Nutella, mano. É? Eu tenho lugar do Ribeiro e pro Maicon. É mesmo, tem duas vagas já preenchidas. Bom, rapaziada, eu quero que vocês venham mais vezes. Meu, foi show de bola. Eu quero falar pros caras, era um bate-papo. Cara, ainda faltou hoje. Assunto ainda, daria pra gente poder passar não, a noite aqui. Na verdade, eu falei pros caras, hoje seria o quê? Uma comemoração. Os caras que eu mandei o link, eu falei, pô, não vou nem assistir. Se eu for falar só de Palmeiras, eu falei... Não, falar de Flamengo aqui, pô. Os caras vêm de Palmeiras, né? Ô, jovem, tira uma foto nossa aqui, ó. Não, depois ou agora? Depois. Segura a camisa, né? Mais uma vez, ó. Camiseta tá à venda, tá? Jamais. Tá rifando a camiseta pra pagar o casamento do Isaac, né? Mais um que vai pedir cesta básica pra mim, né? O Darnley, depois que perdeu a namorada, ligou em casa chorando, né? 4 horas chorando... Volta, filha da puta, que eu pago os vídeos. Mentira, não, isso daí é filha da puta, depois da mulher. Também. Eu vou embora, hein? Não vem mais, hein? É, rapaziada. Caio. Puta, cara. Na hora que eu falei, puta, Caio. Aí eu lembro de você no jogo lá na casa do Ribeiro. Você tava lá, né? Tava. Depois a gente, você foi até a portaria e foi embora, né? Uhum. Vi vocês no IAC. Assistindo porrada de palestra. E eu sempre falo, meus amigos, sermões. Que Deus nos dá. A gente raramente se vê, cara. Mas sei que vocês existem. Eu queria agradecer vocês terem vindo aqui no meu programa, tá? O carinho de vocês. Obrigado. Quero que vocês voltem novamente. E o pagamento pensem... é agora? Cala sua boca, é muito sério, cara. Muito sério, pô. Foi o que ele fez. Foi o que ele fez lá na sala. Cala sua boca. Prometeu um pix. Otário. E aí, o que vocês acham da gente futuramente pensar em fazer a rádio aqui? Seria uma vez por semana, tá? Ou segunda ou na sexta, né? E aí vamos amadurecer a ideia e trazer o grupo do Palmeiras mais vezes aqui. Demorou. Pra trocar essa ideia. Eu acho uma ideia top. Porque aqui na Grande São Paulo não tem isso aqui. Igual o nosso, não. Os podcasts é tudo chato, mano. Não, tem que pensar o que você vai falar, não. É com mesmo. Arrotei falando besteira. Não teve nem roteiro, né? Foi, não, foi tudo. Mas é isso que é legal. Assim que é eu falei, foi natural, né? E agradecer o convite aí também, né? Assim. Confesso que fiquei um pouco nervoso. Falei, também. O que eu vou falar passei lá? Eu saí de casa, tinha um monte de gente gritando. Meu, você vai no podcast do Arnaldo. Chega um cara pra me buscar lá ainda. Falei, mano, loucura, velho. A Mercedona tá... Gostaram? Né? Sensacional, cara. Cara, eu... Foi parabéns top, aí, top. Eu, tipo assim, sou suspeito de falar porque vocês são meus amigos. Assim, agora a parte séria mesmo. Tipo assim, que eu falo assim... em 89, quando comecei o trabalho dando palestra, imaginava onde eu ia chegar. E o mais legal é que no meio do caminho são quase sempre as mesmas pessoas. Onde eu vejo o Cleito, eu cumprimento ele beijando o rosto. Meus amigos, eu cumprimento beijando o rosto.
porque são amigos meus. E eu sou um cara, muito sério. A gente fala, ah, amigo é dinheiro no bolso. É mentira, você não sabe escolher seus amigos. Tem amigo que te dá conselho, amigo que chama a tua atenção, pega no teu pé, você tem que ouvir ele, que não, ele não é seu, que não adianta ter amizade com ele, né? E ali no grupo do Palmeiras, cara, vi que a gente tem uma irmandade, a gente briga, discute, né? Tinha que trazer o André de volta pra lá pro não, clube. Não. Tá bom, a gente tá vencendo assim. Eu já falei pros caras, nem me coloca, eu não vou entrar. Eu vou colocar. Não, sou supersticioso demais, velho. Bom, rapaziada, muito obrigado a vocês. É, quer dar um tchau? Dá um tchau pessoal, Cleiton. Não, só agradecer mesmo pelo convite aí. Um tchau a todos aí que assistiram. Agradecemos aí a audiência. E Deus abençoe a todos. Valeu, galera. Um abraço aí em todos os santistas aí. Ótima segunda-feira. Não fala um tela, não fala um tela. Por que você enfatizou segunda? Ótima segunda-feira? Não entendi, não. Ah. Enfatizou segunda por quê? Ah, tem algo relacionado? É frase sublime? Nar. É... algo retórico. Puta, eu tenho um quadro de Jesus Cristo, que é 3D. E fica assim, ó. Você vai falar. Na minha casa, quaresma o ano inteiro, que eu comprei um quadro, né? E ia ser que me deu, mano. Fiquei com medo. Aquele que vira o olho assim, ó. Fala, Caio. Bom, agradecer também o convite e tamo junto, galera. É isso. Ô, Caio, obrigado, hein, você ter vindo, tá? Que isso. Henrique. É, não tem de um Henrique, né, mano? É Caio Henrique. Para, e aí eu tive que... Bin Laden. Bin Laden não, é Bin, cara. É. Para com isso. Mas, Isaac. É isso aí. Gostou? Sensacional, cara. Fenomenal. Valeu aí pelo convite e em breve tem mais, né? Se Deus quiser. Produtor, como foi hoje aí? É lógico, você comeu pizza, né? Vai pagar também, tá? Rapaziada, que Deus abençoe vocês, tá? É, considerações finais aqui. A ótima aqui. Elisângela Moraes. Deus abençoe o projeto de vocês. Ô, Elisângela, obrigado de coração, tá? É, tá vendo? A pessoa tá achando que já é o projeto aí, tá vendo? É. Hã? É novo no microfone, eu sei. É Alessandra Castro. Beijo, mãe. Sua mãe? Gente boa demais também. Desculpa, tia, pelos palavrão. Dona Alessandra, eu não falei palavrão. Eu não falei palavrão. Eu falei desgranhento. Né? Em Minas Gerais, desgranhento não é palavrão. É quando você bate o dedinho no guarda-roupa no frio. Sai daí, ô desgranhento, né? Gente, ótima semana pra vocês. Que Deus abençoe. Avante palestra. Avante palestra. Palestra. Chupa Corinthians. Chupa Santos. Chupa São Paulo. Não é palavrão. Vai pro inferno vocês aí, ó. Seus invejosos. Nós comemos pizza, tá pago o programa. Até semana que vem aqui. Valeu!